Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos a essa reunião pública da diretoria da Agência Nacional de Energia Elétrica. Cumprimento o diretor Sandoval, diretor Efraim, diretora Elisa, que participa virtualmente, e diretor Elvio. Temos quórum de 5 diretores, estamos, portanto, aptos a deliberar. Sob a proteção de Deus, vamos dar início aos nossos trabalhos. Declaro assim aberta a 46ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2021. Temos alguns comunicados a fazer. Primeiro é que amanhã, quarta-feira, a partir das 9 horas da manhã, a ANEEL promoverá o primeiro seminário Desafios da Geração de Energia Elétrica com Resíduos Sólidos Urbanos. O evento promoverá discussões de alto nível acerca do arcabouço político-regulatório, das experiências internacionais e das tecnologias e atributos para a utilização dos resíduos sólidos para geração de energia, aliado à sustentabilidade financeira de negócios nesse segmento. O seminário será transmitido ao vivo pelo canal da ANEEL no YouTube e os interessados poderão enviar mensagens com perguntas ou comentários por meio do WhatsApp. Está disponibilizado na nossa página na internet e eu vou anunciar aqui que é o 61, Brasil do Distrito Federal, 91-15-27-57. Bom, concluído aqui os informes do dia, vamos então deliberar a ata da 45ª reunião pública ordinária da diretoria de 2001, que foi a reunião de terça-feira passada. Pergunto se existe algum comentário, se todos concordam com os termos da ata, permaneçam como estão. Então, declaro aprovada a ata da 45ª reunião pública ordinária da diretoria de 21. Solicito ao secretário-geral que enuncie os processos com o pedido de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida para o dia de hoje. Bom dia a todos. Informamos que a pauta da 46ª reunião pública ordinária foi publicada com 92 itens. A deliberação em bloco será dos itens 12 a 92. Retirado de pauta o item 3. A pedido de sustentação oral e preferência para os itens 2, 6, 7, 10, 26, 27, 30, 42, 54 e 67. Informamos que os votos e atos do processo do bloco estão disponíveis no site da ANEEL desde a quinta-feira passada. Os processos serão deliberados na seguinte ordem. Primeiro bloco dos itens 12 a 92, exceto os itens 26, 27, 30, 42, 54 e 67, que foram destacados da pauta do bloco. Depois, já na ordem de preferência, os itens 54, 7, 11, 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 26, 27, 30, 42 e 67. É o que tínhamos a informar, senhora diretora, senhores diretores e a todos que estão nos assistindo. Agradeço ao secretário-geral por a apresentação da ordem do dia e vamos deliberar aqui o bloco. Então, questiono os diretores se existem algum ponto sobre os itens do bloco. Com relação a pedido de vista, seria no momento da votação do bloco, correto? Na hora da votação. Perfeito. Então, não havendo nenhuma modificação de decisão, submeto aos senhores diretores a votação do bloco em votação. Eu aprovo o bloco. Eu também aprovo os itens do bloco. Senhores diretores, eu também aprovo o bloco. Senhores diretores, eu peço vistas do item 49, 50 e 56 e aprovo os demais itens do bloco. Eu aprovo os itens do bloco, registro a pedido de vista do diretor Sandoval dos itens 49, 50 e 56. Pela ordem, diretor-geral? Pois não, diretor Elvio. Eu vou retirar o item 5 da pauta. Item 5 retirado da pauta. Bom, senhores diretores, então eu também aprovo o bloco e assim proclamo que a diretoria da ANEEL
por unanimidade dos votantes, decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 46ª reunião pública ordinária da diretoria, observados destacados e o pedido de vista do item 49, 50 e 56 do diretor Sandoval. Desculpe, diretor, eu não tinha visto que você não tinha votado ainda, por isso que eu pedi para retirar o processo. Não, está feito o registro, então da pauta, o secretário já anunciou, está retirado o item 3 e agora retirado o item 5. Bom, registro a presença em nosso plenário do deputado federal do Estado do Paraná, o deputado Romã, muito bem-vindo a esta casa, e da secretária nacional do consumidor, a doutora Juliana Domingues, também. Doutora Juliana, muito bem-vinda a essa casa. Vamos dar início à ordem do dia. Solicito ao secretário-geral que apregou, então, o primeiro item para julgamento. Primeiro item do dia, item 54. Processo 48.500.005337/2021-31. Assunto: doação de bens da União sob administração Busa, sendo dois terrenos que compõem a ex-usina de Caratuva, antiga usina hidrelétrica UHE de Irati, das Centrais Elétricas Brasileiras, S.A., Eletrobras, para o município de Irati, Estado do Paraná. Diretor, relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informo que é um pedido de sustentação oral para este item. Muito obrigado, senhor secretário-geral. Inicialmente, cumprimento a todos presentes por ocasião da 46ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL. Cumprimento o diretor-geral, diretor Efraim, diretora Elisa e diretor Elvio, como também o doutor Eduardo Ramalho, procurador, subprocurador da ANEEL. Senhoras e senhores, esse voto já foi antecipado no bloco da pauta desde quinta-feira, como já antecipado pelo secretário-geral. Vamos à leitura do voto. Também rendo aqui os meus cumprimentos ao deputado federal Romã, como também à doutora Juliana da Senacom e o doutor Manuel, presidente do Conselho Nacional de Consumidores, está aqui também no nosso plenário. Em 1974, o Decreto-Lei 1383 determinou que os bens e instalações encampados e desapropriados com recursos da conta de reversão global da Reserva Global de Reversão, RGR, ficariam integrados à mesma conta como patrimônio da União em regime especial de utilização no serviço público, sob a administração da Eletrobras. Esses ativos são conhecidos como os bens da União sob administração. Em 1976, por meio do Decreto 77.152, foram encampados os terrenos objeto do presente processo, localizado nos municípios de Irati, do Estado do Paraná, e até então explorados pela empresa Força e Luz de Irati, S.A. Filisa. Em 1978, por meio do convênio sem número celebrado entre a Eletrobras e a Companhia Paranaense de Energia Elétrica, Copel, com interveniência da Efilisa e do Departamento Nacional de Águas e Energia Elétrica, DENAI, órgão esse que precedeu a fundação e a criação da Agência Nacional de Energia Elétrica, foi transferido para a Copel a administração, guarda e posse dos bens e instalações encampados pela Efilisa. Em 18 de julho de 2017, por meio da portaria 4.659, a diretoria da ANEEL delegou à Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, a competência de autorizar a Eletrobras a alienação das busas inservíveis ao setor elétrico. Em 25 de abril de 2019, a Eletrobras, por meio da carta 1391, solicitou anuência prévia da ANEEL para alienação de 67 bens imóveis de diversos tipos, aqui elencados, casas, terrenos, escritórios, etc., que por razões de ordem técnica ou operacional não mais se encontram aptos, úteis ou necessários à adequada prestação do serviço público de energia elétrica, o que foi anuído previamente por meio do despacho 1277 de 2020. Sendo que os imóveis que estão sendo solicitados pela Prefeitura Municipal de Irati estavam incluídos neste despacho. Em 1º de setembro de 2020, foi editada a medida provisória
998, convertida na Lei 14.120 de 2021, que alterou os artigos 2º e 3º do Decreto-Lei 1383, buscando dar destinação definitiva aos BUSAs que deixarão de ser administrados pela Eletrobras. Em 21 de setembro de 2020, foi sorteado o diretor-relator do processo administrativo que tratará da regulamentação da matéria. Em 15 de outubro de 2021, a Eletrobras informou à ANEEL que não se opõe, desde que observados os requisitos legais e regulamentares, em especial a anuência da União ao pleito de doação de terrenos recebidos da Prefeitura Municipal de Irati e do gabinete da deputada federal Leandre Dal Ponte. O pedido foi reforçado em reunião realizada no dia 21 de outubro com o deputado federal aqui presente, Evandro Rogério Roman, do Patriotas do Paraná. Em 21 de outubro de 2021, foi realizada a reunião entre a ANEEL e a Secretaria de Coordenação e Governança do Patrimônio da União, SPU, do Ministério da Economia, para discutir a matéria. Em 12 de novembro de 2021, foi emitida a nota técnica 242, que analisa o pedido de doação dos dois terrenos que compõem a ex-usina desativada de Caratuva, antiga usina hidrelétrica de Irati, no município de Irati, do Paraná. Em 22 de novembro de 2021, o processo foi distribuído à minha relatoria em conexão ao processo que já trata da definição da metodologia aplicável à matéria e ao relatório. A sustentação oral do deputado federal Evandro Roman. Meu bom dia a todos os senhores, todas as senhoras. A minha gratidão pela oportunidade de estar aqui fazendo essa defesa oral de algo que é tão interessante para a região de Irati e também para nós como parlamentares. Então, quero aqui agradecer ao diretor-geral, André Peptoni. Já tivemos a oportunidade em outros momentos de estarmos juntos. Minha gratidão por sempre nos receber com essa cordialidade que é peculiar ao senhor. Eu quero também aqui cumprimentar ao senhor Elvio Guerra, que é o diretor também da agência, Efraim Cruz, também diretor, ao senhor Sandoval Feitosa. Muito obrigado pela recepção que nós tivemos na oportunidade aqui presente. A senhora Elisa Bastos também, que é diretora, o senhor Eduardo Ramalho e o senhor Ricardo Marques também, que é subprocurador. Bom, eu quero aqui fazer essa sustentação e fiz questão, e quando tive a oportunidade de vir, de dizer da importância que tem disso para o município de Irati e toda a região. Essa região é uma região que foi colonizada em 1912 por italianos que chegaram na localidade interior do município de Irati, onde está essa antiga usina de Caratuva e depois usina de Irati, e que lá tem e lá foram produzir, e até hoje produzem vinhos, produzem uma das maiores regiões produtoras de cebola do Brasil. E, neste caso, até hoje lá, nós temos aproximadamente em torno de mais de 300 famílias que vivem nesta região. Eu vou contar uma breve situação do que nós já estamos fazendo investimentos de 4 anos para cá, onde já investimos nesta direção de aproximadamente 10 quilômetros, 12,5 milhões de reais em uma infraestrutura de asfalto para que possa dar condições a este local. Temos uma programação agora já no orçamento de mais de 3 milhões de reais para a construção de uma ciclovia que liga a comunidade de Pinho de Baixo, no município de Irati, bem também como vai ligar a esta cachoeira que é dessa antiga hidrelétrica de Caratuva ou de Irati. E que o grande projeto da prefeitura com o prefeito Jorge Derbe, com todos os vereadores envolvidos e com a sociedade, é de transformar esta região pela vocação, pelo microclima que nós temos nessa região, num mini vale dos vinhedos do estado do Paraná. Então, isto já tem uma programação, havendo o entendimento dos senhores e das senhoras aqui, junto à ANEEL, para que nós possamos estar fazendo um investimento em torno de 3 a 4 milhões de reais nesta cachoeira para que se transforme em um ponto turístico a mais em relação a esta região. Levando uma capacitação em discussão que já tivemos com o reitor do Instituto
Federal do Paraná, que é o Zanata, onde está sendo levado para o município de Irati, a partir do próximo ano, um curso de enologia para que possa ser aprimorado dentro desta região, que é a região de Pinho de Baixo, neste microclima que eu falo que esta região tem, para que nós possamos estar produzindo, sendo uma região turística do estado do Paraná. E isso passa, sem dúvida, pela infraestrutura que nós já temos hoje do asfalto que está sendo levado para lá. Nós estamos levando também a questão da ciclovia e o que selaria como um grande ponto turístico e de uma participação grande de toda a população do Paraná, já vista que Irati fica a 150 quilômetros de Curitiba, a 100 quilômetros de Ponta Grossa, então fica fácil. São duas grandes cidades, a capital do estado do Paraná, para que nós possamos estar desenvolvendo. Então, desta forma, eu peço o entendimento dos senhores para que nós possamos estar aprovando essa cedência, a doação deste terreno, haja vista que essa hidrelétrica já está desativada e que nós estamos fazendo todo o protocolo regimental junto à Eletrobras, junto à ANEEL, junto à SPU, para que nós possamos ter esta hidrelétrica, essa cachoeira hoje, que é onde a antiga hidrelétrica estava, para que nós possamos transformar esta região dos maiores pontos turísticos do estado do Paraná. E digo, em breve, os senhores farão parte desta história da transformação, num curto prazo de 10 anos, no mini Vale dos Vinhedos do estado do Paraná. Então, por isso, peço a compreensão, peço o voto, peço o entendimento. É um trabalho sério. Irati é uma cidade colonizada praticamente por ucranianos, por poloneses e italianos, e que eu tenho a certeza que estarão orgulhando muito essa decisão que os senhores vêm estar tomando aqui e senhoras hoje aqui. Então, essa é a minha sustentação e a minha gratidão diretamente aqui a todos os senhores, mas em especial ao diretor Sandoval Feitosa, que teve a sensibilidade de nos receber e o entendimento, e aqui está elaborando o voto. Minha gratidão, obrigado a todos. Agradeço a sustentação oral promovida pelo deputado Roman, elegante na sua postura política, decente em sua trajetória e contribui sobremaneira aqui com o debate do colegiado. Passo a palavra à Procuradoria. O processo trata de alienação dos chamados BUSA, né? E não foi feita uma consulta formal à Procuradoria em relação ao objeto dessa autorização de alienação. Sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Muito obrigado, doutor Eduardo. Também gostaria de agradecer a sustentação oral do deputado Roman e também me aliar aos comentários feitos pelo doutor André. Desde o início, quando nos procurou, sempre foi com o espírito, doutor André, de buscar o máximo de convergência possível num tema que ele é pacificado na agência, uma vez que há outros pedidos também, doutor André, de alienação ou de liberação ou de doação de áreas que já não mais atendem, doutor Evel, ao interesse de geração, transmissão e distribuição de energia elétrica. Então, entendo pelo relato do deputado Roman que essas áreas servirão para outras utilidades interessantes, importantes para a comunidade onde ela está inserida. Razão pela qual o meu voto, já antecipado no bloco da pauta, é pela autorização da cedência da área. Na realidade, autorizar que a Eletrobras inicie os trâmites junto à Secretaria de Patrimônio Público da União para que as terras, a área seja liberada para outros usos. Sendo assim, como o voto já estava no bloco da pauta, senhores diretores, doutora Elisa, peço licença para fazer a leitura do dispositivo do voto, que diante do exposto e do que consta do processo 48.500.005337 de 2021, voto por autorizar a Eletrobras a consultar a União acerca do interesse pelos seguintes bens da União sob a administração BUSA, declarados inservíveis ao setor elétrico pela Eletrobras. Dois terrenos que compõem a ex-usina de Caratuva, antiga usina hidrelétrica de Irati, sendo o primeiro localizado à margem esquerda do rio Caratuva, matrícula 9.234, com aproximadamente 28.800 metros quadrados, e outro à margem direita do rio Caratuva,
matrícula 9.267, com 121 mil metros quadrados, com um total de 149.800 metros quadrados. 2. Na hipótese da União manifestar que não tem interesse pelos bens, fica a Eletrobras autorizada a aliená-los, observado o disposto na Lei 9.636, de 98. E 3. A Eletrobras deve encaminhar à ANEEL, até o fim do segundo mês subsequente, a efetiva movimentação dos bens, informações acerca do registro contábil da operação realizada, estando sujeita a controle a posteriori, mediante processo administrativo de fiscalização. Esse é o voto, senhores diretores. Em discussão. Diretor André, eu gostaria de fazer uma breve observação em relação a, não ao caso específico que está sendo tratado aqui, mas em relação aos bens da União sob administração. Eu ia dizer até que eu acho que Busa faz parte quase que da minha vida, porque eu acompanhei essa discussão sobre Busa desde que eu cheguei na agência, há quase 20 anos atrás. E eu depois saí da ANEEL por um breve período, estando no Ministério de Minas e Energia, e lá tive a oportunidade de discutir também com no Ministério e envolvendo a ANEEL, quando foi publicada a medida provisória 998, que foi convertida em lei, que eu não vou lembrar o número da lei agora, mas ali se tratou do Busa também, uma tentativa de solucionar aquilo que vinha sendo um problema, né, que acabou se transformando num problema, todos os bens que foram encampados pela União anos atrás. Então, eu sempre que eu vejo uma solução como essa que está sendo proposta e que, na verdade, já está ao abrigo da lei, que foi a lei de conversão da medida provisória 998, eu sinto uma espécie de alegria, porque eu vejo a solução pelo menos um caso, né, que é aquilo que está sendo proposto agora aqui. Então, eu fico satisfeito aí de ver a solução de um dos casos e, como disse o diretor Sandoval, se destinando áreas que já não são utilizadas pelo setor elétrico para um outro uso que vem em benefício da sociedade. Então, eu quero parabenizar aqui o diretor Sandoval pela proposta e cumprimentar também o deputado Romão. Senhores diretores, primeiramente cumprimentar a cada um dos senhores, desejando um bom dia a todos. E, ao analisar aqui a deliberação, deputado Romão, sobretudo no momento que a gente vem discutindo muito a questão do uso múltiplo dos recursos hídricos, me rememorou aqui uma época em que eu tive na direção do Grupo Eletrobras no estado de Rondônia e que a gente ali lutou muito para poder doar um terreno para uma prefeitura, terreno que não servia mais a concessão, não tinha mais a finalidade que, ora, a maioria desses terrenos, eles não foram adquiridos de forma onerosa, a maioria desses terrenos foram adquiridos à época de forma que a própria prefeitura, por meio daqueles modelos que os senhores bem conhecem, aprovando nas câmaras municipais, fazem as doações para o desenvolvimento local. E a gente só queria devolver, né? E a gente encontra algumas burocracias, mas que hoje a gente já consegue encontrar caminhos para superá-las. Né? E se a gente for pensar de tal forma, deputado, que todos os bens da concessão são dos consumidores, porque o detentor da concessão ele só está em cima dela administrando. Todos os bens da concessão, ele, final da concessão, ele a priori é para ser revertido para os consumidores. Se a gente for pensar, esses terrenos já são dos consumidores. E se a gente está pensando em prestigiar, né, a cidade de Irati com esses terrenos, eu acho que a gente tem aqui um caminho louvável e a sua defesa em prol da cidade é louvável, até porque a gente vai estar, sim, fazendo uso múltiplo. Agora, o que ora serviu aquela população com energia, aquele recurso hídrico agora poderá servir aquela população com turismo, com lazer e com muito mais possibilidades para a cidade. Então, rogo aqui que a própria Eletrobras tenha essa visão de
ao invés de aliená-los, né, tentar, doutor Elvio, partir para o caminho da cedência, que eu não tenho dúvida que essa casa aqui, na sequência desse processo, poderia até mesmo analisar isso. Então, só parabenizar, primeiro, a sua intenção de estar aqui hoje, de tentar trazer um benefício para os consumidores, mas aqui, nesse caso, agora os munícipes da cidade, para a própria cidade, e dizer que é louvável esse tipo de atitude. O setor elétrico ele é muito mais do que só distribuir energia. E talvez seja aqui, doutor Sandoval, o momento que a Eletrobras consegue retribuir para a sociedade, onde, de tantos outros modos, foi utilizado os recursos da própria população, dos próprios consumidores. Quem sabe aqui é o momento de revisitar, partindo do princípio que todos os bens já são dos consumidores e só estaria ali alocando aos munícipes de Irati. Parabenizar a celeridade que o doutor Sandoval deu esse processo, porque não é um processo de hoje, não é um processo longo, pelo amor de Deus, quando o doutor El falando de BUS aí há 20 anos atrás, e quando a gente veio regular 596, né, que também versava aí, permeava um pouco a questão do BUSA, a gente viu ali a quantidade de imóveis que o Grupo Eletrobras tem, que nem sequer, doutor Elvio, alguns não sabem nem que existe, porque não há documentação. Né? Muitos terrenos aí espalhados no Brasil, eu tiro a questão do Acre, Rondônia, Amazonas, tinha imóvel que a gente não tinha nem matrícula, só sabia que estava lá há muitos anos. Então, é uma regulação que veio aí para tentar tirar esse problema, até porque tem um custo monstruoso para a administração do Grupo Eletrobras, e, por outro lado, atinge uma finalidade social da própria terra, do próprio imóvel, que talvez seja algo que a gente deve sempre perseguir. Então, parabenizar a relatoria do Dr. Sandoval e dizer que a agência, através de todas as nossas áreas técnicas, consegue aqui dar um encaminhamento para tentar desvencilhar um problema que é antigo. Bom, parabenizo o relator, diretor Sandoval, pela condução desse processo. E digo, deputado Roman, que isso só é possível diante do compromisso dessa casa com a eficiência e com a eliminação da burocracia. Como disse o diretor Elvio, se trata de BUSA há 20 anos. E aqui é uma maneira de a gente pegar um bem inservível para a União e dar uma destinação que possa agregar valor à sociedade. Esse conceito todo mundo tem, só que ninguém faz. E com esse ato, a gente está justamente realizando isso. Eu reafirmo o compromisso desta agência em eliminar a burocracia. E tivemos uma medida recente, deputado Roman, que vai beneficiar o Estado do Paraná, nessa mesma linha, eliminar a burocracia. Hoje, o Paraná tem 390 mil consumidores inscritos na tarifa social. E tem outros 360 mil consumidores vulneráveis, carentes, que poderiam ter um desconto de até 65% na conta de luz e não o têm por conta da burocracia. Semana passada, assim como hoje, essa casa toma mais um ato eliminando a burocracia. Basta esse consumidor estar inscrito no programa social do governo, no cadastro único, o mesmo CPF da conta de luz, então automaticamente ele passa a receber esse desconto, medida que vai valer em todo o país a partir de 1º de janeiro de 22. Nós eliminamos o passo desse consumidor ter que buscar a concessionária, fazer o pleito. Muitas vezes, esse consumidor carente, vulnerável, que usufrui do programa social do governo, sequer sabe que ele tem esse direito. Então, o Paraná vai ser beneficiado agora com mais 360 mil consumidores, que a partir de 1º de janeiro também vai usufruir da tarifa social, vai receber um desconto que pode chegar até 65% na tarifa de luz. E, voltando aqui a esse ato, o que estamos fazendo é isso, na sua condução, diretor Sandoval, eliminando a burocracia e dando um destino nobre a um bem que o próprio nome já diz, inservível à União. Então, parabenizo a casa, parabenizo ao relator e ao deputado Roman por estar empenhado nessa boa causa. Então, em votação a matéria. Eu acompanho o voto do relator. Também voto. Também acompanho o relator. Eu também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu autorizar a Eletrobras a consultar a União acerca do interesse pelos seguintes bens da União sob administração BUSA, declarados inservíveis ao setor elétrico pela Eletrobras. Dois terrenos que compõem a ex-usina de Caratuva e demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item
Só um segundo, pois não, deputado. Quebrar o nosso rito e protocolo, quebrar, mas conceda a palavra a Vossa Excelência. Peço a gentileza, bom, primeiro, de que, se eu puder, junto à assessoria da presidência, de que, do momento do voto até agora, eu pudesse ter este vídeo, essa fala que o senhor fez agora em relação aos 365 mil famílias beneficiadas do Estado do Paraná, eu vou fazer chegar a todos os veículos de imprensa do Estado do Paraná, porque esse que nós estamos votando agora, ela interessa a uma região, uma micro-região, que é de Irati. Mas essa sua fala, ela vai atingir todos. Isso, acho que nós estaríamos levando o trabalho da ANEEL. Então, se for possível, dentro dos critérios das normas da ANEEL, desta forma. Eu pego a fala do senhor Efraim Cruz, em que ele diz a questão de que essa propriedade, que hoje ela está junto à ANEEL aqui, ela já pertence à população de Irati. A população usufruía, tinha isso, mas ela tinha sobre a propriedade junto à Eletrobras, a ANEEL. E que agora será possível, com esse andar, nós fazermos investimentos para que se transforme em algo fantástico, turisticamente, com o tempo. E se eu não quebrar o protocolo do senhor, se eu puder, mesmo os senhores sentados, eu ir até atrás e fazer uma foto daqui para lá, sem os senhores se levantar para não quebrar, eu agradeço. Talvez o protocolo dos senhores não deixe, mas eu em pé mesmo, eu ficaria ali e faria uma foto para o registro com os senhores. E a gratidão ao relator Sandoval, para que realmente teve a sensibilidade desse entendimento. Minha gratidão a todos os senhores e senhoras. Obrigado. A assessoria vai estar disponibilizando ao seu gabinete, ainda pela manhã, o vídeo. E acho que não tem problema nenhum, Vossa Excelência pode vir aqui fazer a foto. Acho que isso honra essa casa. Então, vamos dar sequência à nossa reunião. Solicito ao secretário-geral que anuncie o próximo item. Item 7 da pauta. Processo 48.500.0052.18/2020-06. Assunto. Resultado da segunda fase da consulta pública número 18/2021, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de consolidação dos atos normativos relativos à pertinência temática, direitos e deveres do usuário do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, em conformidade com o Decreto número 10.139/2019. Diretor Relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informo que temos sustentações orais para este item, senhor diretor. Muito obrigado, senhor secretário. Bem, bom dia mais uma vez a todos. Em novembro de 2019, foi publicado o decreto 10.139, de 28 de novembro daquele ano, que determinou em seu artigo 5º, abre aspas, a revisão e consolidação de todos os atos normativos inferiores a decreto, fecha aspas. Em 27 de maio de 2020, a ANEEL publicou a portaria 6.405, posteriormente alterada pela portaria 6.509, de 15 de setembro de 2020, dispondo sobre as competências e detalhamento dos procedimentos para os trabalhos de revisão e consolidação dos atos normativos inferiores a decreto no âmbito desta agência. Em 18 de março de 2021, as superintendências de regulação dos serviços de distribuição e de mediação administrativa, ouvidoria setorial e participação pública, por meio da nota técnica conjunta 27, apresentaram proposta de consolidação dos atos normativos relativos à pertinência temática, abre aspas, direitos do usuário do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, fecha aspas, em conformidade com o Decreto 10.139, de 28 de novembro.
atividade número 11 da agenda regulatória para o biênio 21-22. Em 22 de março de 21, o processo foi a mim distribuído. Em 20 de abril de 21, por ocasião da 13ª reunião pública ordinária, esta diretoria colegiada aprovou a abertura de consulta pública 18, no período compreendido entre 23 de abril a 22 de junho de 2021, com prazo de contribuições posteriormente estendido para 22 de julho de 2021. Entre os dias 23 de junho e 13 de agosto, realizei diversas reuniões intituladas Diálogos com o Consumidor, em que tivemos a oportunidade de ouvir contribuições do Conselho Nacional de Consumidores de Energia Elétrica, do Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, IDEC, da Comissão de Apoio ao Processo Regulatório sob a Perspectiva do Consumidor e da Senacom, Secretaria Nacional do Consumidor. Aqui gostaria de dizer que muito nos honra a presença da doutora Juliana e do doutor Manuel aqui presentes, oportunidades que tivemos de interagir com a equipe, tanto da Secretaria como também do Conselho Nacional de Consumidores de Energia Elétrica. Em 13 de agosto de 21, as áreas técnicas emitiram a nota técnica 102, oportunidade em que apresentaram o relatório das 2.039 contribuições recebidas, com a recomendação de abertura de uma segunda fase de discussões. Em 17 de agosto de 2021, na 30ª reunião pública ordinária, a diretoria aprovou a abertura da segunda fase da consulta pública 18, no período compreendido entre 19 de agosto a 3 de outubro de 21. Após a abertura da segunda fase, foram realizadas novas rodadas de reuniões para esclarecimentos e debates sobre a proposta com diversas entidades e associações, tais como, novamente, com o IDEC, com a ABRAD, Defensorias Públicas, Comissão de Apoio ao Processo Regulatório sob a Perspectiva do Consumidor, Agência de Regulação do Estado do Mato Grosso, CONASEM, Câmara Brasileira de Indústria da Construção e a Secretaria de Modernização da Presidência da República, dentre outras instituições. Em 25 de novembro de 2021, foi emitida a nota técnica 130, conjunta da SRD e da SMA, em que as áreas técnicas analisaram as contribuições recebidas no processo de consulta pública, bem como nas 19 reuniões realizadas com agentes externos, e encaminharam os aprimoramentos para análise desta relatoria. É o que temos a relatar, senhores diretores, senhora diretora substituta, doutora Elisa. Senhores, vamos chamar, temos 6 pedidos de sustentação oral, vamos chamar pela ordem, conforme definido pelo diretor-presidente dessa sessão, diretor André Peptoni. Primeiro, o senhor Manuel Neto, do Conselho de Consumidores da Enerrio. Bom dia a todos. Bom dia, senhores diretores. No nome do Dr. Sandoval, cumprimento aos demais diretores da casa. Agradeço a oportunidade de mais uma vez estar aqui presencialmente, defendendo os interesses do consumidor. É com grande satisfação e alegria que retornamos à casa presencialmente, né? Após um longo período de pandemia, que ainda não terminou, mas temos que ter todos os cuidados possíveis e imagináveis, né? Com todos se vacinando, voltarmos ao convívio presencial e ao convívio ao calor humano. Nós tivemos a grata satisfação de sermos chamados, enquanto Conselho Nacional de Consumidores, ao qual eu sou o presidente do Conselho,
e também presidente do Conselho de Consumidores da Enel Distribuição Rio, para participarmos das discussões e apresentarmos algumas sugestões à modificação da legislação. Como o Dr. Sandoval colocou, nós participamos nas duas fases do processo, contribuímos com essas fases e achamos um grande avanço na modificação, né? Primeiramente, um avanço nos direitos e deveres de todos os consumidores e das distribuidoras também como um ponto geral. Em segundo, a ampliação dos canais digitais que serão benéficos a todos os consumidores, sobremaneira e, sobretudo, o atual momento em que passamos, né, o país e o mundo. Desde que esses canais sejam amplamente divulgados e amplamente levados a efeito e a uso pelos consumidores. Como sabemos, tem muitos consumidores que sequer têm acesso à tecnologia e cabe às distribuidoras fazerem chegar a esses consumidores nos rincões mais longínquos do país a possibilidade de acesso aos seus direitos. Tá? Em terceiro lugar, o aumento das compensações por transgressão de prazos de serviços comerciais foi muito bem recebido, porque muitas distribuidoras não cumprem a regulamentação. Eles deixam passar, os prazos são não levados em consideração como deveriam ser levados, e o consumidor é penalizado mais uma vez sobre isso. Né? Também não podemos deixar de colocar que a majoração dessas compensações é um sinal claro da regulação, um importante sinal para a melhoria da qualidade dos serviços prestados pela distribuidora. A distribuidora tem que ser penalizada por aquilo que não cumpre. O consumidor é penalizado sobre todas as formas. Né? Interrupção do corte do fornecimento de energia, a má qualidade do serviço, da prestação do serviço, e sempre fica por isso mesmo. Enquanto não houver punição, e uma punição vigorosa, rigorosa, às distribuidoras para que elas cumpram os seus compromissos com os consumidores, vamos pôr assim, né? Isso não vai levar um efeito em benefício dos consumidores. Não só nessa questão da regulamentação, de que está sendo tratado no momento, mas os consumidores têm que serem vistos sobre outra ótica, né? Agora há pouco o doutor Efraim colocou aqui que os bens utilizados por todas as distribuidoras e por todas as comercializadoras no país pertencem ao consumidor, né? Então as distribuidoras estão de posse de bens que nos pertencem. Elas utilizam, ganham, prestam serviços com os bens que nos pertencem. Então vamos ter um olhar diferente para quem é o proprietário do bem. Vamos ter um olhar diferente para o consumidor. Vamos ter um olhar diferente para quem paga a conta. Porque se o consumidor não pagar a conta, os terrenos que estão hoje ociosos não vão pagar as contas. Então, o privilégio que nós temos de ter uma regulação, como nós temos no Brasil, uma agência como é a ANEEL, se não é a única, mas uma das únicas agências no país que realmente tem a sua finalidade posta à prova em todos os momentos e responde à sociedade, o consumidor não teria a chance e o privilégio de estar aqui hoje defendendo os seus interesses e colocando o Conselho de Consumidores Nacional, também os conselhos de consumidores das distribuidoras, ao lado da agência de regulação. Naquilo que for benéfico, naquilo que for justo, naquilo que for de direito do consumidor e também de direito das distribuidoras, nós estaremos ao lado da agência e ao lado das distribuidoras. Muito obrigado pela oportunidade. Próxima sustentação oral da Secretária Nacional do Consumidor, senhora Juliana Oliveira Domingues.
Bom dia a todos e a todas. Gostaria aqui, nesse momento, em primeiro lugar, de cumprimentar a todos os diretores, em nome do nosso diretor-geral, Dr. André Peptoni, agradecer a oportunidade de poder fazer uso da palavra como secretária nacional do consumidor do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Creio que não posso deixar de registrar, até pela fala que me antecedeu, o cuidado e a parceria que a agência teve no momento mais crítico de pandemia com os temas que nós estávamos lidando na secretaria. Então, queria, nesse momento, tendo a oportunidade de estar aqui presencialmente, também festejando essa oportunidade, dizer que, de fato, a ANEEL foi uma agência que teve um cuidado especial com os consumidores, especialmente no início da pandemia, já se envolvendo com os temas. Parabenizar o trabalho do Dr. André Roelli, que foi relator da Comissão de Avaliação do Sistema Regulatório Brasileiro dentro do Conselho Nacional de Defesa do Consumidor, que foi recriado também diante do contexto de pandemia. Então, foi um trabalho de fôlego realizado. E nós temos aqui que realmente aproveitar a oportunidade de termos hoje no Brasil a maior plataforma de autocomposição de conflitos do mundo, de consumo, que é justamente o consumidor.gov.br. Eu acho que a preocupação é válida no sentido de que não temos todos os consumidores brasileiros com acesso à internet, mas nós temos trabalhado também em conjunto com o Sistema Nacional de Defesa do Consumidor, trazendo espaços de acessibilidade para os consumidores. E, durante a pandemia, foi fundamental, até mesmo pelo colapso dos sistemas de call center, os call centers foram fechados por medidas sanitárias, termos todas as empresas já registradas, ou boa parte delas registradas no consumidor.gov.br. Não fosse isso, não haveria espaço de comunicação entre consumidor e fornecedor e nós teríamos muito mais problemas. E eu queria registrar que os números são positivos. Até o número de satisfação hoje do setor de energia elétrica, com relação ao atendimento no consumidor.gov, ele aumentou. Ele aumentou, inclusive, também o número de resolutibilidade. Então, esse é um trabalho que não poderia ser feito apenas pela secretaria. Ele conta com o apoio da Agência Nacional, justamente porque vocês tratam diretamente com as concessionárias, com os fornecedores. Então, essa é uma parceria que, para nós, é fundamental para que outros resultados surjam. Já tivemos um aumento, até agora, de 17,9% no número de fornecedores, comparado com o mesmo período do ano passado. E eu creio que vamos conseguir aqui tornar essa parceria como exemplar também para as outras agências. A obrigatoriedade de registro no consumidor.gov mostra para as empresas que hoje também tem o eixo do ESG, que todos falam, de ter também um espaço adicional para essa comunicação direta entre os fornecedores e os consumidores. É mais um canal, isso é muito importante dizer, ou seja, não substitui o saque, não substitui as outras regras importantes que devem ser seguidas do ponto de vista regulatório, que também tem relação com o direito do consumidor, mas é uma oportunidade que todos têm, inclusive, de promover a desjudicialização, porque o setor é um setor altamente demandado, está na lista dos mais demandados, porque é um serviço essencial. Então, temos que trabalhar juntos. Queria colocar mais uma vez a nossa secretaria à disposição de todos. Inclusive, estamos à disposição sempre para mostrar o que é o consumidor.gov.br. Já são mais de 4 milhões de consumidores atendidos. É uma plataforma que tem uma resposta de 99%, que está monitorada também pela Secretaria Nacional do Consumidor. Então, queria agradecer, na verdade, a parceria que vocês e o cuidado que vocês tiveram ao longo da pandemia em trabalhar com as pautas conjuntas da nossa secretaria, que trabalha com as políticas públicas de proteção e defesa do consumidor e que também não substitui, pelo contrário, coordena o sistema nacional que faz aquela atuação individualizada para o consumidor na ponta. Mas não fossem as medidas adotadas, não fosse, inclusive, a existência do consumidor.gov.br e o compromisso assumido já pela agência no final de dia 26 de novembro de 2019, no acordo de cooperação técnica com a secretaria, certamente nós não teríamos tantos resultados positivos, mesmo diante de um contexto negativo, que é uma pandemia que persiste, apesar de controlada nesse momento. Muito obrigada, diretor-geral, muito obrigada a todos, e nossa secretaria segue à disposição. Próxima sustentação oral, do representante do Conselho de Consumidores da Copel Distribuição, o senhor Ricardo Vidnich. Bom
dia, cumprimentando o nobre diretor-relator, doutor Sandoval Feitosa, estendo os meus cumprimentos aos demais da diretoria, aos que participam nesta audiência pública e aos servidores da ANEEL. Meu nome é Ricardo Vidinich e represento o Conselho de Consumidores da Copel Distribuição. Juntamente com a doutora Rosemary Costa, que representa o Conselho de Consumidores da Energisa Mato Grosso do Sul, elaboramos estas algumas considerações sobre a audiência pública número 18. Os nossos conselhos têm atribuição advinda da Lei 8.631 e olhamos por três questões principais. A questão da qualidade da energia, a questão da modicidade tarifária e a questão dos adequados serviços prestados aos consumidores finais. Portanto, um assunto totalmente aderente a esta consulta pública. Na Comissão de Apoio Regulatório, representamos 63 milhões de consumidores residenciais de energia elétrica. Primeira questão era a questão de usuário e consumidor, e agradecemos, então, a ANEEL por ter considerado a palavra consumidor em todos os momentos que ela foi necessária e verificamos que ela está presente no documento em 1.291 vezes. O segundo ponto trata da compensação que as distribuidoras devem pagar para os consumidores não atendidos nos prazos adequados. Estamos plenamente de acordo com a nova fórmula imposta pelo ANEEL, que resulta em valores melhores aos consumidores em várias alternativas que são mostradas na própria nota técnica. Quanto à alteração de titularidade, entendemos que a distribuidora deve alterar, sim, a titularidade, sem fazer exigências de cobrança de débitos anteriores. A cobrança de débitos anteriores, judicialmente, ela pode ser feita a qualquer momento e é o caminho que já existe para todos os ramos de comércio e indústria do país. Quanto à devolução em dobro, também concordamos com o texto proposto pela ANEEL, que está totalmente aderente ao CDC no artigo 42, a não ser em casos extremos que o motivo não seja da distribuidora. Mas, havendo motivo da distribuidora, evidente, ele tem que seguir a lei que está descrita no CDC. Quanto ao ressarcimento de danos, entendemos que a motivação já existente no sul do Brasil por decisão judicial e retroatividade de 5 anos deve ser extensiva a todo o país, portanto, concordamos também com o texto proposto pela ANEEL. Importante que o pedido de ressarcimento deve ter informação muito clara ao consumidor através de quais os ritos ele deve seguir. Então, essa informação deve ser difundida. Quanto ao atendimento, concordamos também com as alterações postas e propiciadas pela ANEEL de ampliação dos canais obrigatórios, internet, chat e e-mail, a adesão obrigatória à plataforma consumidor.gov.br, a redução do tempo de fila de 45 minutos para 30 minutos e que o Conselho de Consumidores deve ser consultado sempre sobre o fechamento e o teleatendimento em postos presenciais. Concluindo, nós agradecemos e parabenizamos toda a equipe da SMA e da SRD pelo muito bom trabalho executado na consolidação de todas essas extensas regras que defendem o consumidor de energia elétrica.
e também parabenizamos o diretor relator pelo seu trabalho exaustivo em conciliar todos os interesses das distribuidoras e dos consumidores neste tema tão importante para todos os consumidores brasileiros. Muito obrigado pela atenção e desejo um ótimo dia de trabalho a todos. Temos mais um pedido de sustentação oral. Agora, da senhora Isabela de Moura Guedes, representante da Neoenergia Electro. Senhores diretores, demais participantes e ouvintes dessa reunião pública, meu nome é Isabela Guedes e eu represento o grupo Neoenergia. Agradeço o ensejo e espaço de participação no presente processo. Pois bem, falarei brevemente sobre o item de destaque na consulta pública 18 de 2021, que revisa o arcabouço regulatório comercial hoje vigente. Sobre o tema de compensações por transgressões de prazos comerciais, a proposta da agência é de revisar a metodologia de cálculo, pautada na regulação por incentivos e na melhoria contínua dos serviços de distribuição. É certo que a revisão ocorrerá, mas também é importante esclarecer que a proposta da última nota técnica traz impactos bastante significativos no negócio de distribuição, aumentando as compensações comerciais em até 14 vezes a depender do agente. Contexto que leva a danos financeiros concorrentes e que oneram de forma desproporcional a transgressões dos prazos. A Neoenergia, conforme o procedimento, apresentou suas contribuições na consulta pública 18 e, em tempo, durante esse julgamento, reitera alguns pontos relevantes que poderiam ser considerados para a aplicação dos dois coeficientes de majoração. Importante dizer que essa proposta não altera o objetivo da agência, cumpre a função social e parece mais justa sob o ponto de vista de mérito. Sem prolongar, o objetivo é manter ambos os coeficientes de majoração propostos, porém com a ponderação a respeito dos descumprimentos de prazo, sendo proporcionalizados a partir do tempo em que o serviço ficou em aberto e aplicado quando o prazo de atendimento for superior a 3 vezes o prazo regulador. Nesse sentido, é possível diferenciar um serviço prestado que restou fora do prazo por um problema pontual, como é o caso de fortes chuvas e o uso de equipes multifuncionais para o atendimento das ocorrências, e de fato um serviço que está deixando de ser prestado. Assim, a Neoenergia propõe que o coeficiente de majoração K2 funcione em formato de gatilho, a ser considerado na fórmula apenas quando o prazo transgredido for o triplo do prazo regulatório. Sendo que tínhamos para ponderar, agradecemos o espaço para participação. Obrigada. Próximo pedido de sustentação oral, da senhora Daniele Benfica, representante da Associação Brasileira dos Comercializadores de Energia, Abracel. Prezados, inicialmente, a Abracel gostaria de parabenizar a ANEEL pela iniciativa de buscar melhorar o processo de migração ao mercado livre. Com a ampliação da abertura de mercado e crescente migração dos consumidores ao mercado livre, é fundamental a simplificação desse processo, eliminando burocracias e custos desnecessários aos agentes vinculantes. Em julho deste ano, enviamos propostas com pontos necessários de aperfeiçoamento no processo de migração, os quais reforçamos nas consultas públicas 18 e 52 de 2021. Esses pontos foram reiterados pela CCE nas referidas consultas públicas e também via carta enviada às áreas técnicas. Quanto à minuta de resolução que consolida dados normativos relativos aos direitos e deveres dos consumidores, parabenizamos pela inclusão de diretriz que deixa clara a responsabilidade da distribuidora em relação ao diagrama IFLAR, sendo vedada exigir do consumidor a elaboração desse documento. Fato é que hoje, a exigência do diagrama IFLAR do consumidor em migração ao mercado livre é prática observada no mercado, que cria barreiras à migração
principalmente diante da dificuldade que o consumidor tem em elaborar esse documento, tendo que recorrer muitas vezes a empresas especializadas, o que aumenta custos e tempo à migração. Então, a previsão e resolução normativa do responsável pela elaboração desse documento é um grande avanço. Em relação à adequação do SMF, também um ponto crítico no processo de migração, elogiamos o esforço da agência em colocar na resolução de consolidação de atos normativos etapas e prazos relacionados ao processo de adequação. No entanto, chamamos a atenção sobre a necessidade de ter previsão em relação à resolução normativa de todos os requisitos, etapas, prazos e responsáveis, tanto no processo de migração como um todo, quanto no processo de adequação do SMF, sendo vedado exigir do consumidor etapas e requisitos além dos previstos nas normativas. O prazo para a instalação do SMF é um exemplo de que ainda não tem previsão normativa. Por fim, concordamos com a intenção da ANEEL em permitir que a distribuidora adote um prazo inferior a 180 dias para a denúncia do contrato do consumidor que deseja migrar ao mercado livre, o que pode trazer mais uma maior celeridade ao processo. No entanto, essa permissão não abre um precedente para a discricionalidade da distribuidora para a qual o consumidor pode ter direito a essa redução de prazo, o que, na nossa visão, pode levar a práticas que não estão em linha com o direito da concorrência. Então, nesse sentido, acreditamos que o prazo de denúncia dos contratos deve ser isonômico entre todos os consumidores com características semelhantes dentro de uma mesma distribuidora. Então, em resumo, a Bracell parabeniza a ANEEL pelas alterações realizadas em favor do aprimoramento do processo de migração, mas chama atenção sobre a necessidade de ter previsão normativa de todos os requisitos, etapas, prazos e responsáveis de todas as etapas do processo de migração, e também que não seja permitido a discricionalidade de prazos de denúncia de contrato entre consumidores semelhantes que tenham essa intenção de migrar ao mercado livre. Entendemos que realizar todos os aprimoramentos necessários no processo de migração requer análise das áreas técnicas e também, possivelmente, uma abertura de processo específico, razão pela qual sugerimos que o tema continue a ser discutido na agência. Agradecemos a oportunidade e nos colocamos sempre à disposição. Obrigada. Próxima sustentação oral, do senhor Lourenço Henrique Moreto, representante do Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, IDEC. Ilustre diretoria da ANEEL, meu nome é Lourenço Henrique Moreto, sou advogado do IDEC, Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, e venho por meio desse vídeo manifestar o posicionamento do IDEC em face da nova minuta apresentada pela SRD relacionada à questão da substituição da Resolução 414 da ANEEL. Bom, vou focar minha apresentação na questão da manifestação do IDEC inicialmente, que foi relacionada à devolução em dobro em caso de cobranças indevidas. Em primeiro lugar, eu vou tentar estabelecer uma das principais problemáticas que o consumidor enfrenta na prestação de serviço público de energia. Essa problemática está diretamente relacionada ao dever de informar. O artigo 6º do Código de Defesa do Consumidor preconiza bastante essa questão do dever de informar nas relações de consumo. Isso é uma certa lacuna, uma certa fragilidade na prestação de serviço público de energia. Porque nós percebemos que o dever de informar muitas vezes não atende aos anseios que deveria. Porque o consumidor muitas vezes paga pela conta sem saber exatamente o que está pagando. Quais são os serviços pelos quais ele está pagando naquela conta de luz. Então, acho que o IDEC tem atuado bastante forte nesse sentido. Nesse sentido, então, a gente entende o papel da Agência Nacional de Energia no seu papel de cumpridor da redução de assimetrias informacionais. Ou seja, a Agência Nacional de Energia ela ocupa um papel primordial nessa correção, nesse grau de estreitamento entre o consumidor e a empresa concessionária. Ou seja, a agência ela tem que auxiliar nesse processo. Ela tem que tentar criar mecanismos que melhorem essa relação de comunicação entre o consumidor que recebe essa prestação de serviço público e a concessionária. Então, o dever de informar é um dever norteador de toda a relação da prestação de serviço público de energia. Então, assim, nesse sentido, nós manifestamos aqui o nosso posicionamento relacionado principalmente ao artigo 323, parágrafo 8º, que não está muito claro quanto à questão da informação, né? O parágrafo 8º, ele se refere muito a questão de quando o consumidor fazer jus à devolução em dobro, isso está informado na fatura. Mas a gente acredita que, para além disso, a gente precisa
é necessário também que o consumidor esteja ciente quando ele tiver como negativa o seu pleito da devolução. Ou seja, quando o consumidor pede a devolução e a concessionária se nega, dizendo que não é caso de devolução em dobro, o consumidor também tem o direito de saber disso por escrito. Receber essas informações por escrito do motivo que levou essa decisão da concessionária. Inclusive, falta também nesse parágrafo o dever da concessionária enviar essa demanda do consumidor também para a ANEEL, para que cumpra o seu dever de fiscalização. Então, nesse ponto, o IDEC acredita que o parágrafo 8º precisa de ajustes, apesar de prever a questão do dever de informar, mas ainda está muito restrito, precisa de ser mais abrangente. Outra questão que também chama atenção, a ANEEL adotou nessa nova minuta, em boa parte, as medidas recomendadas pelo IDEC na consulta pública, e dentre elas foi reduzir um pouco a questão do rol. A ANEEL, antes dessa nova minuta, tinha criado um rol de possibilidades de mitigação da devolução em dobro. Bom, o IDEC acredita que, por mais que a ANEEL tenha reduzido bastante esse rol, ainda assim é bastante problemático quando a gente fala no artigo 323, parágrafo 3º, em que a ANEEL preconiza nesse texto que a distribuidora demonstra que adotou medidas cabíveis para mitigar a possibilidade de faturamento maior. Por que é um problema aqui? Quando se fala em mitigar, fala-se em reduzir o dano e não impossibilitar o dano, ou seja, o dano reduzido não quer dizer que ele não exista. Se há um dano ainda que reduzido, ele existe. Ele precisa ser ressarcido ao consumidor em dobro. Porque, segundo o STJ, a turma especial do STJ já decidiu isso recentemente, independente de dolo ou culpa, o consumidor tem direito à devolução em dobro, salvo em caso de engano justificável. Então, por exemplo, pode ser um exemplo para a gente entender melhor. A questão, se alguém invade, por exemplo, o computador a rede de computadores da distribuidora. E essa pessoa operacionaliza uma série de cobranças indevidas em nome dos consumidores. Por mais que a distribuidora comprove que tomou as medidas para mitigar esses riscos, mesmo assim ele ocorreu, ainda que reduzido, ainda assim o dano ocorreu e deve ser ressarcido ao consumidor, que está numa relação de hipossuficiência frente à distribuidora. Então essa devolução tem que ser em dobro, sim. Por isso que o IDEC acredita que, por mais que a ANEEL, a SRD, nessa nova minuta, tenha acatado boa parte das nossas recomendações, nesse ponto ainda faltam alguns esclarecimentos, algumas adaptações. Outra questão que também chama atenção é a questão da ANEEL prever nessa nova minuta que a inclusão de serviços outros que não só o de energia, convênios, por exemplo, ou alguns outros serviços que poderiam ser incluídos na fatura de energia. O IDEC é totalmente contra essa política, porque muitas vezes o consumidor não tem ciência dessa discriminação dentro da sua conta. Então, o IDEC defende que na fatura de energia seja cobrado serviços relacionados à energia e não outros que são estranhos a esses serviços. Então, essa é uma problemática que o IDEC observa, até em virtude da reforma do Código de Defesa do Consumidor, no que tange ao superendividamento. Se você permite a inclusão de novos serviços dentro da fatura de energia, isso faz com que o consumidor acabe acatando cobranças que não necessariamente são devidas, não necessariamente são indispensáveis e essenciais, como a energia, e acaba tendo seu serviço cortado por uma falta de pagamentos, porque haveria, em tese, ao você incluir uma série de serviços, um certo encarecimento da conta de energia, por mais que todos esses serviços não sejam diretamente relacionados à energia. Por isso, o IDEC se posiciona veementemente contra esse tipo a essa previsão da resolução, para que haja, na verdade, uma segmentação. Se a ANEEL ainda assim entender que vale, sim, a previsão desses serviços anexos, acessórios, à conta de energia, é importante que a ANEEL preveja também a possibilidade do consumidor pagar em separado. Ou seja, se o consumidor vier a ter a sua fatura vencida e não tiver o dinheiro suficiente para pagar todo o serviço, se ele pagar só o que é referente ao serviço de energia, ele poderia ter o seu direito à energia resguardado, sem possibilidade de cortes. Então, o IDEC vê essa questão nova da ANEEL como problemática, essa inclusão da possibilidade de incluir novos serviços na fatura de energia. Um outro ponto também que nos chama muita atenção é a questão do artigo 324, parágrafo 3º, quando ela fala que, em caso de informação falsa prestada pelo consumidor
referente à classe em que ele se insere, se é residencial, se é comercial, se é industrial, é importante ressaltar que esse ônus de comprovação é da distribuidora e não do consumidor. A gente está falando aqui de uma relação consumerista, onde há uma hipossuficiência entre as partes. Então, a distribuidora, ao alegar esse tipo de situação, ela precisa comprovar. O ônus de comprovar é dela. Então, isso deveria estar, a nosso ver, previsto na resolução. Uma outra questão também, uma sugestão, mais do que até uma crítica, é também inserir dentro da resolução um artigo que se refira à questão da responsabilidade da distribuidora pela publicidade que ela veicula na conta de energia. Ou seja, ela deve também ser responsável pela publicidade que ela veicula, para que ela não seja enganosa, para que ela não seja fraudulenta, para que ela seja sempre, que ela não seja abusiva, mas sim idônea. Então, é importante que a distribuidora, ao veicular propagandas na conta de energia, tenha essa responsabilidade, esse senso de seleção, né? Até para evitar condutas, a utilidade da fatura de energia como uma forma de reiterar condutas abusivas, segundo o Código de Defesa do Consumidor. Bom, agradeço à diretoria por ter escutado, por ter ouvido esse vídeo, escutado o IDEC, e ficamos à disposição para eventuais esclarecimentos ou outras questões que a ANEEL tenha interesse de conversar com o IDEC para entender um pouco melhor sobre a pauta do direito dos consumidores no que se refere à prestação de serviço público de energia. Obrigado e até mais. Bom, agradeço as sustentações orais promovidas pelo Manuel Neto, presidente nacional do Conselho dos Consumidores e presidente do Conselho de Consumidores da Enel Rio, pela doutora Juliana Domingues, secretária nacional de Defesa do Consumidor, pelo Ricardo Vidinichi, presidente do Conselho de Consumidores da Copel, pela senhora Isabela de Moura Guedes, da Enel Energia Electro, pela senhora Daniele Benfica, representante da Associação Brasileira dos Comercializadores de Energia, Bracel, e agora, por último, do senhor Lourenço Henrique Moreto, representante do Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, IDEC. Todos agregam bastante valor à nossa reunião. Passo a palavra à Procuradoria. Bom, senhores diretores, a Procuradoria não foi consultada formalmente sobre esse processo, mas não diria nem de maneira informal, mas de maneira oficial, né, nós participamos de algumas discussões por iniciativa aí da SRD, que nós participamos de reuniões, inclusive com os órgãos de defesa do consumidor, para tratar de alguns aspectos das contribuições que foram oferecidas ao longo dessa consulta pública, né? E eu considero essa norma aí talvez a mais importante, talvez não, certamente a mais importante do setor, justamente por focar naquele ator que é o que sustenta e financia todas as atividades que são realizadas no serviço de energia elétrica, né, que é o consumidor. Então, assim, é uma norma muito importante porque deixa claro, né, seria o equivalente ao nosso Código Civil aqui do setor elétrico, deixa claro quais são os direitos e deveres que o consumidor tem em relação ao prestador de serviço, que no caso aqui é a distribuidora, né? Então, é uma norma muito importante. Então, passando assim por esses temas que foram abordados nessas reuniões, né? A questão da devolução em dobro, né? Até aqui, essa última sustentação oral falou sobre alguns aspectos que o IDEC não concorda, né? Mas eu acho que ficou bem adequado. A gente conversou bastante sobre essa redação, né, da devolução em dobro, e dizer que essa questão da mitigação, né, que foi abordada na sustentação, que a distribuidora comprove que ela de certa forma trabalhou para mitigar os efeitos, é justamente para que ela não entre na ex-causalidade, porque esse dispositivo ele afasta a devolução em dobro quando a distribuidora consegue comprovar que o ato foi atribuível a terceiro. Então, mas não basta ela atribuir isso a terceiro. Ela, além de atribuir a terceiro, ela tem que comprovar que ela adotou as medidas cabíveis, que cabiam a ela para mitigar o dano, né? Então, eu acho que está adequado, porque apesar da gente estabelecer aqui um tipo de responsabilidade objetiva, né, o que seria a responsabilidade objetiva, que a gente não precisa comprovar dolo ou dano, a gente tem que, de certa forma, comprovar o nexo de causalidade. Então, se eu consigo atribuir a um terceiro, né, a culpa exclusiva por aquele dano, eu teria rompido o nexo de causalidade. Por isso que eu exijo que a distribuidora adote as medidas mitigatórias, porque
Se ela, de alguma forma, concorreu, contribuiu para que aquele dano ocorresse, ela entra no nexo causalidade, por isso que ela teria que devolver em dobro. Então, eu acho que está bem adequado, né? Talvez não vale a pena a gente tratar aqui, senão ficaria muito extensa a minha sustentação, mas esses aspectos pessoais eu acho que é bem importante a gente já deixar aqui registrado, né? Então, a questão da transferência de titularidade também foi um tema que a gente, né, já tinha discutido. E, basicamente, a proposta que foi feita pela SRD, né, a CMA também participou, foi no sentido de deixar claro algo que, na nossa interpretação, né, a interpretação que a agência já dava para aquele dispositivo da 414, que eles ficassem mais expressos no texto, né? Então, esse aqui é um ato de consolidação, né, não tem aquela pretensão de alterar o mérito da legislação vigente, mas deixar claro aquilo que a gente já... o modo como a ANEEL já interpretava aquelas normas, né? Então, sendo assim, a Procuradoria, né, fazendo esses registros, ela opina pela aprovação desse novo ato normativo que vai consolidar esses direitos e deveres do consumidor perante as distribuidoras. Tá, muito obrigado, doutor Eduardo Estevam. Eu também gostaria aqui de agradecer a todas as sustentações orais que tivemos ao longo dessa reunião. Este é um tema, de fato, que interessa a todos, uma vez que ele tem no centro da discussão o papel de direitos e deveres do consumidor de energia elétrica. E a fala da doutora Juliana foi muito feliz aqui em dizer e nos traz muita felicidade, doutor André, doutor Efraim, doutora Elisa e doutor Elvio. Não é apenas o fato da energia elétrica ser essencial, eu diria até um pouco mais, ela alcança 99,9% dos lares brasileiros. Então, sabemos pela Secretaria Nacional de Defesa do Consumidor de que a favorabilidade do consumidor de energia elétrica tem aumentado para um serviço que figura entre os principais pontos de reclamação do consumidor, nos traz muita felicidade. Porque, por estarmos em quase todos os lares brasileiros, é natural que haja ainda melhorias a fazermos na prestação de serviço. Então, eu gostaria de agradecer à doutora Juliana, que aqui esteve, ao doutor Manuel, ao doutor Ricardo Vidnich, pelas palavras gentis proferidas a este colegiado. Também gostaria de agradecer à doutora Isabela, representante da ANEEL Energia, da senhora Daniele Benfica, representante da Abracel, e do senhor Lourenço Henrique Moreto, representante do IDEC. Eu queria aqui, senhores diretores, se me permitam, antes de iniciar a fundamentação do voto, não poderia deixar de fazer aqui agradecimentos muito especiais a toda a equipe da SRD, na pessoa do doutor Matal, superintendente, o doutor Hugo Lamin, que está aqui presente, também do Daniel Bego, da Nara, do Henrique e da Marília, e da Lívia, que está ali, está nos prestando um auxílio no gabinete momentaneamente. Também gostaria de agradecer ao doutor Rueli, ao doutor Gustavo Mangueira, ao Everton, da SMA, e ao Daniel Vieira, do meu gabinete. Sem essas pessoas, nós não conseguiríamos analisar as 2.600 contribuições. Como vocês, os senhores, puderam perceber, nós tivemos um tempo exíguo, mas graças ao comprometimento e à dedicação de todos vocês, nós conseguimos cumprir o prazo. E isso é especialmente importante porque poderíamos aqui, dado ao grande esforço que foi feito, eventualmente escorregar isso, doutor Evo, para o primeiro trimestre. Mas exatamente o tema, a importância e o valor muito elevado de todos vocês na discussão desse tema fez com que não meçamos esforços para concluirmos a matéria ainda no ano de 2021. E ela se soma à decisão que tivemos na semana passada na regulamentação da tarifa social de energia elétrica, ou seja, para 2021, o consumidor de energia elétrica do Brasil terá uma regra inclusiva, que foi a da tarifa social, e também terá todos os seus direitos e deveres consolidados
em uma norma mais simples, mais direta, mais objetiva e mais acessível ao consumidor de energia elétrica. Alguns pontos que eu gostaria de destacar na nova norma, como eu falei, mais de 2.600 contribuições. Aproveitamos mais de 1.000 contribuições, doutor Efraim. Fizemos uma rodada de conversas com os consumidores, representados pelas suas instituições que os representam, chamado Diálogos com o Consumidor. E foi possível, nesses diálogos, nós avançarmos cada vez mais na discussão do tema. Nós estamos trazendo aqui uma redução de 420 páginas para 276, sem perder objetividade, sem perder simplicidade e sem faltar com a objetividade na análise desses textos. Ou seja, reduzimos em mais de 62% o total de definições da nova norma. Então, vejam o quanto isso se alinha, se conecta com as políticas do governo federal de simplificação, desburocratização. Porque quanto mais a informação está simples, mais o consumidor terá como exercer o seu direito, ou através das suas instituições, ou através da, ou diretamente, uma vez que a linguagem ficou muito mais simples. Eu queria aqui trazer aqui alguns pontos, eu anotei muito rapidamente das exposições que foram feitas. A primeira é do representante do IDEC. Nós mantivemos na norma a regra geral, que é a devolução em dobro. Mas todos nós sabemos que, e precisamos evoluir, que às vezes ocorre um problema, um erro na classificação, às vezes até por falha do próprio consumidor. Então, não poderia, naquela situação, o consumidor eventualmente dar causa a uma classificação errada e, ao mesmo tempo, receber em dobro. Eu acho que aqui há um momento de maturidade para o regulador, para as distribuidoras e para o próprio consumidor. A regra geral está mantida. A devolução será sempre em dobro, excetuado essas situações que foram aqui trazidas. Um outro ponto que eu queria trazer com relação ao pagamento das compensações. Ali está o que eu classificaria de elegância regulatória. Nós não fizemos uma regra simplesmente geral. Essa regra, ela é personalizada. Pagará mais compensações a distribuidora que tiver um serviço mais ruim. Aquela que tiver bons níveis de atendimento, não. Ela não pagará compensações ou pagará muito pouco. O que é que se busca aqui? Não é pagar, não é receber nenhuma compensação. Idealmente, o que nós queremos é que a compensação seja nula. Não haja nenhum tipo de pagamento por transgressão no atendimento ao consumidor. Então, veja que nós estamos tratando de um serviço que é essencial e que só pode ser prestado por uma única empresa. Então, adimplência, cumprimento dos prazos, é regra geral e essencial na prestação de serviço. Outros pontos que nós estamos trazendo na norma: melhoria do procedimento de conexão de novos consumidores. O diretor Efraim, o relator da revisão da resolução 482, e há lá um conjunto de discussões sobre o atendimento no prazo de novas conexões de micro e mini geração distribuída. A apresentação da representante da Abracel também vai nessa linha, exatamente de que a distribuidora cumpra os prazos para aquele consumidor legitimamente opte por ser livre ou que tenha lá uma instalação de geração distribuída na sua residência, no seu comércio ou na sua pequena indústria. Então, está sendo trazido a organização dos prazos e etapas de conexão de acordo com a complexidade da conexão, ao invés do estabelecimento simplesmente de prazos por tipo de usuário. Simplificação do processo de conexão, com a redução das etapas de interação com a distribuidora. Redução da carga regulatória para a obtenção da conexão. Doing business, rito específico que prevê a conexão em até 45 dias para unidades consumidoras do Grupo A, com potência contratada de até 140 kVA em área urbana e com distância de até 150 metros de rede,
desde que não haja necessidade de obras de ampliação, reforço ou melhoria no sistema de distribuição. Esse trabalho que a ANEEL fez foi conduzido aqui pela SMA, pelo Dr. Rueli, e busca essencialmente viabilizar o ambiente de negócios, ou seja, uma pequena indústria, um pequeno comércio do Grupo A, que certamente tem um nível de consumo maior, emprega mais pessoas, não é bom para o país, não é bom para a economia do país, que aquela instalação demore para ocorrer. Por isso que o governo federal estabeleceu em legislação própria e a ANEEL aqui traz na regulamentação que apresento. Também estamos trazendo controle de prazos de atendimento, proposta inovadora que desincentiva a violação de prazos. Foi o que nós já falamos no início da nossa fala. Devolução em dobro também já foi trazido. Ressarcimento de danos em equipamentos. A nova regra possibilita que o pedido de ressarcimento em até 5 anos, antes esse prazo era de apenas 90 dias. O consumidor tem até 5 anos para entrar com o pedido de ressarcimento de danos. Além disso, cria fórmulas de facilitar o acesso aos consumidores ao seu direito de ressarcimento e favorece a desjudicialização, um tema trazido também pela doutora Juliana. Bem, senhores diretores, são esses os comentários. Melhoria do atendimento aos consumidores. O doutor Manuel falou que, ok, é importante que nós tenhamos e temos que estar conectados com a modernidade, mas temos que lembrar que nem todos os consumidores estão na mesma onda. É importante que a distribuidora, na sua prestação de serviço, ela também abarque esse tipo de consumidor, consumidores mais vulneráveis, consumidores que não têm acesso às plataformas mais modernas de comunicação. Bem, feito esses comentários iniciais, eu antecipo já o meu voto no sentido de aprovar a emissão do novo regulamento e, para a apresentação dos maiores detalhes do voto, eu chamo o doutor Daniel Bego, que irá fazer a apresentação. Bom dia a todos, senhores diretores, pessoas que estão nos acompanhando. Então, já vou entrar aqui na apresentação. Essa proposta de consolidação foi dividida em dois temas, né? Então, o tema principal é dos direitos e deveres do consumidor. Foram 15 resoluções trabalhadas na consolidação, em destaque a 414, né? Que trata das condições... das condições gerais de fornecimento de energia elétrica, né? Então, um dos regulamentos, como o nosso procurador falou, mais importantes e mais antigos do setor, é desde 1957 esse regulamento foi sendo editado e aprimorado, né? O outro tema, transferência de ativos de iluminação pública, que pega um artigo da Resolução 414 e mais a Resolução 480, da SFF de transferência de ativos. Então, são esses dois temas, né? A proposta foi organizada, então, em duas resoluções. Então, a primeira resolução, que é a principal, ela foi dividida em 3 títulos, mais os anexos, né? Aqui eu vou destacar também o novo contrato de adesão, que explicita, então, os direitos e deveres do consumidor, né? E a resolução 2, que trata de maneira específica da transferência de ativos, né? O doutor Sandoval já comentou, foram 2 fases, mais de 2.650 contribuições, 49 participantes, e aí destacando que cerca de 40% das contribuições foram aceitas, parcialmente aceitas, ou já estavam previstas, que é um destaque nesse processo de consolidação. O doutor Sandoval também já comentou as diversas reuniões sobre o diálogo do consumidor. Eu vou citar aqui nesse slide... Nominalmente, na primeira fase, o foco, então, foi ouvir o consumidor, ouvir os seus anseios, as suas dificuldades, né, para se avaliar o que podia ser aprimorado nesse processo.
Na segunda fase, uma série de outras reuniões com a BRAD, foram três reuniões, também com agências estaduais, né, com as defensorias públicas, e também as reuniões internas com a SCG, com a SMA, com a SFE, com a SRM e com a própria procuradoria, né, que já foi comentado pelo procurador. Destacar aqui os principais resultados, né, parte da legística, o texto foi reescrito, né, buscando dar clareza, precisão e ordem lógica, o conteúdo foi organizado, uso de palavras mais simples, né, palavras também de uso comum, a redução, mesmo com esse trabalho, se conseguiu uma redução na quantidade de páginas, uma redução significativa na quantidade de definições. Ao todo, serão 61 resoluções normativas revogadas e mais 3 revogadas parcialmente. Né? Em termos de padronização, alguns destaques. Né? Então, o índice de correção monetária ele passa a ser padronizado em todo o texto do IGPM para o IPCA, então o IPCA passa a ser adotado como índice oficial de correção no texto consolidado. Então, um exemplo, uma conta de R$ 100 com ano de atraso, né? Então, quando a proposta foi elaborada, né? Os juros de IPCA R$ 8,00, né? Enquanto o IGPM estava na casa de R$ 37,00, né? Então, muita diferença aí em termos de indicadores. Né? Os juros simples foram padronizados em toda a resolução. Também o valor que o consumidor paga ao final, aquele que aparece na conta em reais, né? Ao invés de ser truncado, ele passa a ter o arredondamento universal, de acordo com o parecer da Procuradoria e também o entendimento do STJ e das fazendas estaduais. Né? E também um tema que foi trazido pelas defensorias públicas, né? A questão da compensação de faturamento nos casos de irregularidade, defeito de medição e processos de iluminação pública que afetam os municípios, os casos de recontagem do parque de iluminação. Então, isso foi tratado, o texto foi melhorado. Então, esses processos passam a ser individualizados, né? E as fases de manifestação e recurso, elas têm que obrigatoriamente acontecer antes da emissão de fatura pela distribuidora, né? Então, as defensorias contribuíram bastante e apontaram, então, o avanço da ANEEL nessa matéria, facilitando a ampla defesa e o contraditório da parte dos consumidores, né? O doutor Sandoval já comentou a questão da conexão, a simplificação e a reorganização das etapas. O objetivo é reduzir a burocracia, fazer com que o consumidor consiga o acesso ao serviço com menos interações com as distribuidoras. Então, o processo foi pensado para duas interações, né? Então, tudo foi reorganizado nesse sentido, né? O doutor Sandoval também comentou também da publicação da Lei 14.195, que melhora o ambiente de negócios e coloca, então, o prazo para conexão de 45 dias. Então, isso foi desde a edição da medida provisória, né? E da evolução da discussão no Congresso até a sanção do presidente, esse texto ele foi discutido nas duas fases, então faz parte então, da proposta de consolidação. Né? E quando é que isso vai ser implementado? Né? A lei colocou um prazo para a ANEEL regular essa matéria e colocar em operacionalização. Então, nas capitais do Rio de Janeiro e São Paulo, já a partir do ano que vem, são as capitais que já estavam no processo do Doing Business, né? Demais capitais a partir de 2023 e todos os demais municípios a partir de 2024. Né? Outros aprimoramentos da parte de conexão, a discussão começou lá em 2019 com tomada de subsídios, então a evolução se traduz nesses resultados. Né? Então as etapas em meio eletrônico para todos os usuários, né? A redução da carga regulatória, cito 3 avanços, né? Nos casos que o consumidor decidir pela antecipação da obra, o fornecimento do projeto de maneira gratuita pela distribuidora, todos os estudos de rede realizados pela própria distribuidora e a vedação à cobrança de custos de administração e engenharia pela distribuidora. A questão da garantia do ponto de conexão e as condições, né, somente com a assinatura do CUJO para todos os usuários, a gente tinha um tratamento
não isonômico, passa a ser isonômico com todos os usuários, né? E no caso de geração distribuída, a redução das etapas e dos prazos de conexão e a compensação em caso de atraso. A questão da compensação já foi citada aqui, a fórmula então foi aprimorada, recebemos muitas contribuições na primeira fase e na segunda, tanto de consumidores como das distribuidoras. Então esse é o resultado da análise, esse estudo, essa avaliação está no AIR, né? Então a fórmula tem uma parte fixa, que é um incentivo, né, para a distribuidora não violar o prazo, então nessa metodologia de regulação por incentivos, e tem uma parte variável, que é proporcional ao atraso, para que a distribuidora, se violar, regularize no menor prazo possível. O objetivo, é claro, é não ter a compensação, que a distribuidora cumpra os prazos, que são prazos limites, né? Então, é uma regulação mínima de qualidade, né? Então, a distribuidora que cumprir os prazos, né, previstos no regulamento, não vai pagar a compensação, né? Os prazos foram segmentados em três tipos. Então, tipo 1 são prazos que impactam menos a vida do consumidor, né? Tem prazos do tipo 2 e os prazos do tipo 3, pensados quando o consumidor está sem energia ou quando precisa de uma ligação nova ou nos casos de religação. Então, isso foi calibrado para que a compensação fosse também proporcional ao impacto na vida do consumidor, né? A questão da alteração de titularidade. Então, relembrando aqui a jurisprudência, energia é serviço público essencial. Então, a jurisprudência consolidada do STJ, a dívida é da pessoa, não é da unidade consumidora. E a dívida é do titular da unidade consumidora, não é de quem usa a energia. Então, esse ponto, ele não tem mudança de mérito, essa regra existe desde a portaria 222 de 87, tem inúmeros pareceres da Procuradoria sobre isso, tem ofícios da diretoria. Então, o texto foi aprimorado para que fique mais claro que a distribuidora não pode exigir pagamento de débito de terceiros, assinatura de termo de assunção, confissão ou de responsabilidade por aquela energia, nem a transferência de débito em sistema. Um outro ponto importante, um dos mais discutidos, eu diria, nessa consulta pública, foi a questão da devolução em dobro, né? Que é prevista em lei, artigo 42, parágrafo único do CDC. Regra geral, devolução em dobro. Foi positivada em resolução da ANEEL desde a resolução 456 de 2000, né? Uma decisão histórica, o ano passado, o STJ vinha se debruçando sobre o tema há mais de 5 anos, né? O ano passado decidiu que a devolução em dobro é cabível quando ocorre uma conduta contrária à boa-fé objetiva. Então, independe de culpa e má-fé. Então, o entendimento do STJ, a fundamentação que o consumidor, ele é, sim, vulnerável, ele não consegue provar a culpa ou má-fé do prestador de serviço, e por isso a responsabilidade objetiva do prestador quando acontece um problema, né? Então, o texto também foi aprimorado para ficar de acordo com o CDC, porque, enfim, é uma previsão legal, e com a jurisprudência, e também para ficar mais objetivo, evitando a interpretação individual de cada distribuidora. Então, nesse slide, eu apresento, em linhas gerais, o texto, né? Então, a regra geral, devolução é sempre em dobro, né? Independente de dolo ou culpa da distribuidora, né? E somente é simples se a distribuidora comprovar que o faturamento maior for causado por motivo atribuível exclusivamente ao consumidor ou a terceiro, desde que esse terceiro não seja contratado ou prestador de serviço da distribuidora. E nesse caso, conforme o procurador já comentou, tem um dever adicional ainda da distribuidora de ter adotado todos os cuidados que dela se esperavam, né? Então, para evitar esse problema relacionado a terceiro. E se a distribuidora fizer a devolução em simples, ou seja, em deferir o pedido de devolução em dobro, ela deve fundamentar a decisão por escrito. É o que está lá no artigo 416 da minuta, né? Ressarcimento de danos elétricos também já foi comentado. O procedimento atual, que ele é simplificado, se o consumidor pedir até 90 dias do dano, ele foi mantido.
mas também foi adotado um novo prazo de 5 anos, né, conforme 27 do CDC, e também entendimento pacífico do STJ nos casos de acidente de consumo, prazo esse que já vinha sendo aplicado nos estados do sul do país em função de uma decisão judicial, então agora estendida pela agência a todos os estados do país, né? Também incluída a possibilidade de conserto do equipamento antes do pedido ou da verificação pela distribuidora, também reconhecendo esse direito que muitas vezes o consumidor não pode esperar, ele precisa de um conserto imediato daquele equipamento, né? Atendimento ao público, né? Então, são aprimoramentos discutidos na audiência pública 27/2018, né? Então, aqui eu vou destacar, em relação a canais de atendimento, a ampliação dos canais, então, o canal presencial e telefônico, eles foram mantidos e foi ampliado para o atendimento pela internet, agência virtual, também chat e e-mail, adesão obrigatória ao consumidor.gov, né? Porque a plataforma comentada pela Secretária Nacional de Defesa do Consumidor, e o protocolo obrigatório em todos os canais, além da informação no ato do atendimento, também o envio desse protocolo para o consumidor em até um dia útil por meio eletrônico, né? Em termos de relacionamento, incentivo à solução no primeiro contato, é um ponto também bastante importante, né? O consumidor decide se quer ou não abrir a reclamação, a gente tinha relatos de consumidores com dificuldade de abrir a reclamação, então isso fica mais explícito na norma, e também a melhoria no caminho do entendimento aí, feita junto com a SMA, né? E aqui eu vou destacar a solução audiovisual no posto presencial, né, que é uma inovação dessa resolução, mas também dizer que todos os postos presenciais foram mantidos, né? Então, o que a gente está falando é uma solução de atendimento dentro do posto presencial, um atendimento muitas vezes mais especializado, né? E com um representante obrigatório da distribuidora dentro do posto presencial para auxiliar o consumidor nesse atendimento. Então, o consumidor mais hipossuficiente, mais vulnerável, ele não vai ficar desassistido. Então, ele vai continuar com o posto presencial no município e muitas vezes com uma solução de vídeo atendimento para melhor atendê-lo e com o auxílio de um funcionário da distribuidora, né? Essa solução depende de aprovação do Conselho de Consumidores, então na linha do que a gente vem discutindo como empoderamento dos consumidores, então os consumidores participando ativamente na discussão dessa implantação, e só pode implantar essa solução quem for uma boa distribuidora, quem tiver um bom serviço prestado, né? Então, a norma traz alguns requisitos, né? Como atendimento a indicadores de continuidade, o IASC acima de 60, distribuidoras com central de teleatendimento, com indicadores FER dentro dos limites, né? Lembrando que a ANEEL pode reverter isso a qualquer tempo, claro, sempre discutindo, né, com todos os atores envolvidos. Tivemos 2 pilotos aprovados na Eletro e na EDP Espírito Santo. E também queria destacar um ponto que foi trazido pelo Vidnich, né, que tem uma outra possibilidade de atuação do Conselho de Consumidores, que é o caso de conurbação de municípios. Então, aqueles municípios que vão se unindo ao longo do tempo, muitas vezes eles ficam sem divisa identificável, é possível um posto só de atendimento para atender os 2 municípios. Mas essa adoção também depende de manifestação favorável do Conselho de Consumidores, né? Então, muitas vezes, aqueles habitantes já têm a prática de se dirigir a um posto de atendimento próximo, né? Então, se isso estiver de acordo com a avaliação do Conselho, isso pode ser adotado, então, também, e a previsão da norma é nesse sentido. A norma também traz um capítulo novo sobre compra de energia, então, na linha do que a Abracel colocou, né? E contemplando aí a redução dos limites para a migração para o Mercado Livre, trazidos pela portaria 514 de 2018. Então, esse novo capítulo trata dos contratos, da denúncia do contrato, né? Então, foi criada uma faculdade para que a distribuidora aceite essa denúncia do consumidor que quer migrar em prazo menor que 180, claro, sempre com isonomia, que é um outro princípio que também está positivado na norma. E foi feito um detalhamento do processo de migração e do retorno, né? Claro que isso vai precisar ser discutido ao longo dos próximos anos, né, com a redução dos limites e abertura maior do Mercado Livre, né?
Vou finalmente destacar algumas alterações legais, né, que foram implementadas. A conexão gratuita de comunidades indígenas e quilombolas com fundamento na Constituição Federal. O direito à quitação antecipada de débito em caso de parcelamento, né, mediante redução proporcional de juros e demais acréscimos com previsão no próprio CDC. Foi um pedido, uma contribuição da comissão regulatória aqui na agência. A questão da regularização fundiária em áreas rurais, né, inclusão de um parágrafo tratando disso, com previsão na Lei 13.465, o texto já trazia regularização fundiária em área urbana, né, que também se aplica a áreas rurais, né. A obrigação da distribuidora comunicar o dia a partir do qual será realizada a suspensão e a vedação à suspensão por inadimplemento em sexta-feira, sábado, domingo, feriado e véspera de feriado, com fundamento na Lei 14.015, então isso foi explicitado, a redação foi melhorada. O programa Casa Verde Amarela, que substitui o programa Minha Casa Minha Vida, então com fundamento na Lei 14.118 de 2021. A questão da suspensão no caso de desligamento da CCE, é um tema que veio da Lei 14.120 de 2021, foi discutido na consulta pública 51, também conversado bastante com a SRM, com a CCE sobre isso. A possibilidade da contratação por prazo indeterminado, com previsão na Lei 14.133, né, que é a nova lei de contratos e licitações. E, por fim, a simplificação de exigências documentais, com fundamento no Decreto 9094-2017 e de um parecer da Procuradoria. Serão quatro etapas de implementação. A primeira etapa geral, a partir da aprovação até 31 de março de 2022. No prazo de 30 de junho de 2022, são 12 dispositivos, como esse protocolo em e-mail eletrônico que eu citei. Até 31 de dezembro de 2022, serão 20 dispositivos, como a nova compensação, retorno de chamada descontinuada, o saque na internet e o arredondamento. E um dispositivo para 30 de junho de 2023, que é a integração dos canais de atendimento no conceito de omnichannel. Então, isso ficou com prazo de 18 meses. Finalmente, uma mensagem do relator, que o novo regulamento define de forma simples e objetiva as obrigações das empresas e os direitos e deveres dos consumidores de energia elétrica para que o acesso universal ao serviço de energia elétrica esteja disponível com qualidade e eficiência. Era essa a apresentação. Muito obrigado, senhores diretores, quem está nos acompanhando. Muito obrigado, Daniel. E mais uma vez aqui render os meus agradecimentos à equipe da SRD e da SMA. Vocês foram fundamentais nesse trabalho. Obrigado, Nara, Hugo, Henrique, Renato, que está ali também, Lívia, aqui o Rueli e o Mangueira. E também o Daniel Vieira, que eu já citei, e ao Everton, da SMA. Bem, senhores diretores, a apresentação do Daniel foi exatamente em cada um dos pontos que a nossa proposta de consolidação traz. Então, verifiquem que diversos atos legais foram emanados ao longo desse período e que foram incorporados na norma. Um ponto principal da nova norma, que ela já entra em vigor, é que o consumidor conheça todos os seus direitos. E, juntamente com a área de comunicação da agência, doutor Efraim, doutor Elvio, doutora Elisa, foi preparado e está preparado um ostensivo programa de comunicação para que o consumidor tenha a informação dos seus novos direitos na nova norma. E aqui eu gostaria de citar um release com um FAQ e o cronograma de vigência da nova norma. Também serão preparados briefings, revisão de texto, apresentado à imprensa, podcast que já está sendo preparado para o público em geral. Também uma série de cards e infográficos para serem utilizados nas mídias sociais da agência, contendo conteúdo da norma, principais marcos, principais mudanças de regras, e será feito ao longo dessa semana e da próxima. Também será feito um webinar, mediante, claro, disponibilidade da equipe, o melhor momento para apresentar, como tendo como foco também imprensa, conselhos de consumidores e órgãos de defesa do consumidor.
Para o ano de 2022, estão sendo previstos a elaboração de uma série de vídeos educativos, também uma nova série de cards para mídias sociais, com abordagem também para a aplicação da nova norma. Também no portal da ANEEL teremos um hub com informações a respeito da nova norma. Também está previsto um curso em EAD para apresentar os principais apontamentos da nova norma. Também uma cartilha ainda sendo avaliada, o seu melhor formato. E também outras ações como parcerias, como já falado aqui pela doutora Juliana, mudanças no app ANEEL Consumidor, mensagens também na conta de luz do consumidor. Então, um conjunto de informações disponíveis em diversos veículos que estão previstos para que essa norma faça parte do dia a dia dos consumidores de energia elétrica do nosso imenso país. Bem, feito esses comentários, me permitam aqui, senhores diretores, já passar direto ao dispositivo do voto. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48.500.005218 de 2020, voto por aprovar na forma das minutas anexas e emissão de, primeiro, resolução normativa que trata da consolidação da pertinência temática, direitos e deveres do consumidor e do usuário do serviço público de distribuição de energia elétrica. 2. Resolução homologatória que define o modelo do termo de ocorrência e inspeção, o TOI. 3. Resolução homologatória que homologa a tipologia de classificação de demandas. 4. Resolução normativa que trata da consolidação da pertinência temática, transferência de ativos de iluminação pública. E 5. Portaria que altera a portaria 4.845, de 12 de dezembro de 2017, que delega competências ao titular da Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição. Esse é o voto. Em discussão. Diretora Elisa, eu queria fazer umas breves observações. Bom, primeiro, parabenizar aqui o diretor Sandoval pela condução desse processo. Eu não me canso de dizer que o setor de energia elétrica, a nossa área, ela é naturalmente complexa e a regulação do setor ela não pode ser complexa. Ela precisa ser simples para ser bem aplicada e bem entendida por todos. Sejam os grandes empresários e os grandes investidores, sejam as pequenas empresas ou as pessoas mais humildes que muitas vezes são passivas nesse processo e precisam ser assistidas. E aqui nós estamos tratando, na minha visão, exatamente desse ponto, diretor Efraim. Um dos nossos grandes desafios é trabalhar para que a regulação seja mais simples. Para isso, nós devemos adotar algumas medidas, devemos revisar sempre que percebido a necessidade, os preceitos regulatórios e reescrevê-los com mais clareza e precisão, padronizar terminologias, reescrever frases em ordem direta e lógica, dentre outros preceitos relacionados às regras de legística. E neste processo de consolidação, que está em discussão nesta sessão, dos atos normativos relativos à pertinência temática, direitos e deveres do usuário do serviço público, aqui eu quero enfatizar serviço público de distribuição de energia elétrica, esse trabalho foi feito com excelência, na minha percepção. E além da clareza e objetividade conferida ao texto final, como foi aqui muito bem destacado pelo Daniel, pelo diretor relator, pelas sustentações que foram feitas, os números também nos mostram o quanto avançamos nesse desafio de simplificar a regulação. A proposta de resolução consolidada contou com a revogação expressa, como já foi aqui mencionado pelo Daniel, de 60 atos normativos, resultou na redução de cerca de 50% do número de páginas e a redução de aproximadamente 62% das definições. E esses números, eles por si só já fariam com que a gente parabenizasse toda a equipe envolvida na instrução desse processo.
parabenizar o Daniel pela objetividade e o detalhamento com que fez a apresentação técnica, ao Henrique Mafra, a Marília Brasil, a Nara, que está aqui também presente, todos os especialistas em regulação da SRD, que com o apoio do superintendente Carlos Matar e do superintendente adjunto, o Hugo Lamin, que também está aqui presente, se dedicaram a esse processo. E ao Everton Antoni, ao Jorge Valente, ao Eduardo Espíndola, ao Marcos Bragato, da SMA, ao superintendente André Ruelli, também aqui presente na nossa sessão, e ao superintendente adjunto Gustavo Mangueira, presente também ao lado do, sempre ao lado do André Ruelli, e ao superintendente, e também a todos aqueles que acompanharam e acompanham a condução desse trabalho. E eu também quero fazer aqui um reconhecimento que deve ser dobrado, além de todo o trabalho realizado para simplificar as regras relacionadas aos direitos e deveres dos usuários do serviço público de distribuição, essa equipe também se dedicou, e aí eu fiquei bem impressionado com esse número, vou repetir aqui, viu, Daniel? 2.651 contribuições recebidas da sociedade, vindo da sociedade. Isso enfatiza, inclusive, a importância das nossas consultas públicas, né, das nossas audiências, que foram respondidas individualmente. Então, isso aqui é um número que é impressionante. Eu, no meu pouco tempo aqui na diretoria da ANEEL, eu não tinha visto nenhum caso como esse. E isso reforça, portanto, a importância do diálogo que a ANEEL mantém com o seu público externo. E essas contribuições, elas foram relacionadas à proposta de consolidação que foram apresentadas e estão sendo apresentadas pelo diretor-relator e trouxeram análise de mérito de várias resoluções que serão incorporadas a essa resolução consolidada. Também com análise de mérito de vários pontos que foram aqui bem destacados pelo Daniel, pelo diretor-relator. Eu quero fazer apenas referência a uma observação que eu ouvi, uma frase numa das sustentações orais, em que, vou até repetir aqui a frase, que quando a distribuidora, os consumidores normalmente são penalizados e quando a distribuidora comete alguma falha, e aí aspas, fica por isso mesmo. Eu penso que os fatos mostram que é diferente disso, né? Os fatos mostram que as distribuidoras também têm sido penalizadas pela ANEEL, e a ANEEL tem acompanhado isso com rigor. Então, eu não penso diferente daquilo que foi afirmado durante uma das sustentações orais. Bom, eu vou aqui encerrar e dizer que, reforçar aqui que a complexidade desse processo, diretor Sandoval, ela por um lado, né, como eu disse inicialmente, ela é, nós estamos tratando de um assunto complexo, mas o resultado ele reflete como nós estamos sendo bem-sucedidos na nossa intenção de simplificar a nossa regulação. Então, parabéns a todas as equipes que se envolveram nesse processo. Eu acho que está de parabéns a ANEEL, certamente de parabéns o diretor relator pela condução e pela liderança desse processo. Muito obrigado. Doutora Elisa, só também aqui externar, agora olhando toda a apresentação do doutor Bego, a gente observa que vários dos assuntos que, e aí falo aqui quando eu estive lá como distribuidor, foram endereçados que verdadeiramente são questões que atrapalham muito, não só a vida das distribuidoras, mas a vida dos consumidores, né? Nós já enfrentamos várias situações e vira e mexe, a gente está aqui na pauta com devolução em dobro. E aí o doutor Sandoval fez uma fala interessante. Ninguém aqui tem interesse em devolver nada. Ninguém aqui tem interesse que as distribuidoras cheguem a transgredir, né, os indicadores estabelecidos pelo regulador. O objetivo não é esse. O objetivo é ter um serviço pleno e que eu digo o seguinte, que não é para elogiar. Não é para ser elogiado, é para sumir, doutor Elvio. Eu digo que a atividade MEI a gente tem que sumir. Se ninguém fala da distribuidora, é porque está todo mundo satisfeito. Não é que a gente quer todo mundo na rua falando, ah, que distribuidora maravilhosa, não. É que se não houver a percepção de um serviço ruim,
é porque ele está muito bom, é porque ele está contento, né? Então, quando eu fui diretor de gestão, eu falava o seguinte: a área meio não é para ser elogiada, é para não ser notada. Porque se for notada, é porque tem alguma coisa errada. Então, a gente observa, e aqui eu destaco dois pontos que eu acho que é de suma importância para a gente. Uma é a questão da dificuldade que nós temos, da questão, doutor Sandoval, que foi colocado no regulamento, da questão presencial, né, de manter as lojas físicas. Isso é algo, assim, nós estamos num mundo de tecnologia fantástico, mas é incrível, diretores. Lá na ponta, esse mundo não chegou. Né? Recentemente, eu estive em Rondônia, nós temos a questão dos GTAs, que é a questão do transporte dos gados, animal, e por uma questão de... aparece uma pessoa inovadora na secretaria, coloca lá toda uma regulamentação que o transporte está automaticamente digitalizado, está uma maravilha, preenche no app. Só que aquele carinha lá da ponta, ele não tem o app, ele não tem o celular, ele não sabe como funciona, ele não sabe como baixar, ele mal sabe estar usando o celular. São pessoas bem humildes, né? Isso é uma gama de consumidores de energia. E o doutor Elvio não fez a fala, viu, doutor Sandoval? Mas o doutor Elvio me falou uma coisa aqui. Talvez o doutor Rueli e doutor Uglamin esteja na hora da gente pensar em tratar o consumidor com o nome cliente. É porque consumidor parece que é algo obrigado. E o doutor Sandoval, na última apresentação ali do doutor Bego, a gente está vendo uma caminhada para o Mercado Livre. Uma caminhada de abertura. E muito mais do que consumidor, ele é cliente. E cliente tem muitos direitos. Cliente é respeitado. Cliente tem opção. Cliente tem escolhas. Então, é algo que a gente precisa, talvez, também refletir. Agora, o regulamento está muito bem endereçado, mas tem um ponto, doutor Elvio. Aqui a gente está falando aí nos 24 anos da agência. Quando a gente vê os leilões performando como performam, a gente chega à seguinte conclusão. A agência conseguiu fazer o mercado ter a percepção de segurança. O regulamento brasileiro conseguiu dar essa percepção para o mercado, e isso induz investimento, isso induz atratividade. Haja vista a participação de conglomerados estrangeiros aí nos nossos leilões. E quando a gente vê um regulamento desse, doutor Evo, com 2.600 contribuições, onde o time aqui da ANEEL, aqui, não vou nomear a cada um, mas em nome do doutor Bego, aqui aproveito e cumprimento todo o time da ANEEL, é algo fantástico. 2.600 contribuições, doutor Sandoval, e defender cada uma das posições adotadas pelo regulador. Isso é fantástico, né? Parece um regulamento simples, parece um regulamento ordinário do dia a dia, mas não, isso aqui fere com o direito de pessoas humildes e que precisam ter as coisas bem claras e esclarecidas para que elas possam ter acesso, né? Eu brinco o seguinte, eu brinco e falo isso como ex-distribuidor, que nenhuma distribuidora resiste a uma fiscalização da ANEEL, né? Porque são muitas assimetrias que a gente está tirando do meio do caminho. E essa é uma delas, doutor Rueli. Essa a gente começa a observar que as coisas se tornam... A gente fez isso na transmissão recentemente, a gente está fazendo isso na geração. A gente fez isso em uma série de regulamentos nossos, o que a gente chama de desburocratização. Mas eu não creio que é desburocratização. Eu digo que a gente está facilitando a vida das pessoas com um regulamento mais claro, mais transparente, mais simplista, mais objetivo, mais direto. Então, eu gostaria aqui de forma muito efusiva, parabenizar toda a equipe técnica da agência, porque uma análise de um tema desse, que é rico em detalhes, observa-se bem a questão da quantidade de sustentações orais que nós tivemos. Então, doutor Sandoval, só parabenizar toda a equipe da agência, adiantar toda a minha concordância com o que está sendo levado como propositura de voto, parabenizá-lo pela condução e pela elegância regulatória
que o senhor estabeleceu em todo esse processo, de forma a conseguir convergência de quase todos os órgãos que vieram aqui fazer as suas defesas e suas sustentações orais. Parabéns, parabéns a todo o time do ANEEL, da ANEEL. É merecidíssimo o destaque que a OCDE e que todo o mercado dá a todos os senhores. Diretor Efraim, se a diretora Elisa me permite, só uma observação, uma vez que o diretor Efraim, eu tinha confidenciado uma coisa para ele, e ele revelou aqui em público, né, que eu disse que nós deveríamos mudar a palavra consumidor para cliente, mas eu quero fazer uma referência aqui, que isso não foi da minha lavra, na realidade, e eu, por isso, quero fazer referência. Há duas, três semanas atrás, nós tivemos o Congresso Brasileiro, o Congresso da ABAR, da Associação Brasileira de Agências Reguladoras, e eu estava participando de uma mesa em que o título dessa mesa era o novo papel do consumidor diante das inovações, da nova tecnologia, das novas tecnologias. E estavam presentes nessa mesa o presidente do Conselho de Administração da Light, o Dr. Firmino, o professor da Universidade Federal de Itajubá, o Afonso Henriques, ex-diretor da ANEEL, e estava presente o Ricardo Botelho, CEO da Energisa. E quando o Ricardo Botelho foi se manifestar, ele usou exatamente essa frase, e aí eu faço referência porque veio de uma distribuidora. Ele disse o seguinte: a primeira coisa que eu gostaria de sugerir é a gente mudar o nome, o título dessa mesa. No lugar de consumidor, eu sugiro que a gente passe a usar cliente no lugar de consumidor, porque cliente é muito mais do que o consumidor. Então, eu quero fazer essa referência, porque eu concordo com ele, eu acho que a gente tem que começar a pensar nessa hipótese e tratar os consumidores como clientes e não mais como meros consumidores. Bom, vou aqui associar as palavras dos diretores Elvio e Efraim, né? E gostaria também de parabenizar o diretor Sandoval e a SRD aqui em nome do ANEEL, que fez essa excelente apresentação técnica. Eu acredito que nesse processo teve ampla contribuição pública, né, que foi falado aí pelo diretor relator, pelo ANEEL, pelo Elvio, pelo Efraim, foram mais de 2.600 contribuições. Eu acredito que esse processo, o diretor Sandoval e a SRD, né, em linha, vão em linha aí com a diretriz da desburocratização, né, da simplicidade, isso tudo em busca da eficiência e da redução do estoque regulatório, né, que é algo que a gente vem discutindo aí ao longo dos anos. E eu acho que foram além, né, diretor Sandoval, acho que vocês tiveram aí a sensibilidade e a sabedoria em endereçar algumas questões que são relevantes para os consumidores de energia elétrica, né? Essa proposta, ela traz avanços ou até mesmo melhorias no texto para deixar mais claro o que a norma já diz em vários aspectos, né? A questão da compensação monetária, alteração de titularidade, devolução em dobro e vários outros aspectos aí para melhoria da regulação do setor elétrico. Então, quero apenas cumprimentar a SRD, dizer que acho que a gente está no caminho certo. Obrigado, diretor Elisa, diretor Efraim, diretor Elvio, pelos comentários valiosos que se somam aqui a todo esse trabalho de excelência que foi feito por nossas equipes. Eu vou apenas aqui falar aqui um número, porque já que foi citada a questão dos números, nós abrimos a primeira fase da consulta pública dia 20 de abril e encerramos dia 13 de agosto. E aqui foram avaliados 2.039 contribuições. Dia 17 de agosto, portanto, 4 dias depois, nós abrimos a segunda fase da consulta pública, que ela foi até o dia 25 de novembro, e aí se somaram mais 600 e pouquinhas contribuições. Então, o trabalho foi realmente feito com muita rapidez, sem perder em nada na qualidade. Isso é o que eu queria deixar muito claro. Nós fizemos isso aqui com 19 reuniões externas, reuniões que eram às sextas-feiras à tarde, que nós fazíamos as reuniões, os diálogos com o consumidor, além das reuniões internas para despacho,
da matéria. Então, estive acompanhando o tema desde o princípio, porque tínhamos esse planejamento, esse objetivo, eu diria, essa obstinação para terminarmos ainda em 2021. Então, rendo mais uma vez os meus agradecimentos a todos os diretores. Diretores e servidores. Feito esses comentários, então, vou abrir para votação. Em votação. Eu acompanho o voto do relator. Senhores diretores, eu também acompanho o voto do relator. Eu também voto com o relator e declaro que a diretoria colegiada, por unanimidade dos votantes, decidiu por aprovar, na forma das minutas anexas e a emissão de resolução normativa que trata da consolidação da pertinência temática, direitos e deveres do consumidor e do usuário do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e demais itens conforme dispositivo de voto. Próximo processo. Item 1 da pauta. Processo 48.500.005029/2020-25. Assunto: reajuste tarifário anual de 2021 da Energisa Acre Distribuidora de Energia S.A. a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2021. Diretor-relator Efraim Pereira da Cruz. Prestadora de serviço público de distribuição de energia elétrica, que atende cerca de 280 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de aproximadamente R$ 600 milhões. No dia 23 de junho de 20, o colegiado aprovou a resolução 885, que regulamentou o decreto 10.350 de 20, o qual criou a conta destinada ao setor elétrico para o enfrentamento do estado de calamidade, denominado de conta Covid. Em 8 de dezembro foi aprovado a revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre, conforme a resolução homologatória 2820, ocasião em que as tarifas foram em médias reajustadas em 2,95. Em processo deliberado anteriormente nesta reunião pública ordinária, a diretoria foi determinada a alteração do valor da parcela B em função da retirada dos ativos imobilizados em curso, A e C, da base de remuneração regulatória. Como consequência, foi considerado o disposto na nota técnica número 250, SGT-SFF, de 5/11 de 2021, que trata da avaliação do impacto da segregação dos ativos classificados como ativos imobilizados em curso, o que denominamos de A e C, na data base utilizada como referência para o processo licitatório, constantes da base de remuneração regulatória da Energisa Acre, distribuidora de energia, nos termos da 14.120 de 2021 e da portaria do MME 484 de 21. Diante do cenário de intensa pressão tarifária em 2021 e conjuntura socioeconômica adversa, foram desenvolvidos pela ANEEL e pelo poder concedente, em conjunto com as demais entidades setoriais e em diálogo com as empresas e associações, mecanismos para mitigar parte do aumento tarifário. Em 2 de dezembro de 21, a distribuidora encaminhou carta oferecendo possibilidade de diferir o montante de R$ 44.600.000 a ser reintegrado à distribuidora corrigido pelo Selic quando da liberação dos recursos financeiros que porventura possam ser concluídos ainda esse ano. Em 2 de dezembro de 2021, a SGT encaminhou por meio eletrônico um e-mail ao Conselho de Consumidores da Energisa Acre a planilha de cálculo conforme dispõe a resolução normativa 652. Em 2 de dezembro de 21, a Superintendência de Gestão Tarifária, por meio da nota técnica 282, consolidou o cálculo de reajuste tarifário RTA 2021 da concessionária. É o relatório, senhores diretores. Procuradoria. Aqui nós temos um processo de reajuste tarifário. Não houve pedido de parecer à Procuradoria, mas normalmente nesse processo que se trata essencialmente de aplicar as disposições contratuais e as regulações pertinentes da ANEEL, que versam sobre reajuste tarifário. Nesse sentido, a Procuradoria opina pela legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Agradecemos ao nosso doutor procurador, doutor Estevão, e peço ao nosso ilustre secretário-geral que proceda com a apresentação técnica que será feita pelo doutor Luiz Carraza, da SGT, que de forma mais didática poderá discorrer sobre o reajuste na Energisa Acre. Bom dia a todos. Meu nome é Luiz Carlos Carraza, trabalho na Superintendência de Gestão Tarifária e farei a apresentação
do resultado do reajuste tarifário anual de 2021 da Energisa Acre Distribuidora de Energia S.A. O efeito médio a ser percebido pelos consumidores é de 9,90%, que pode ser fracionado em suas componentes de parcela A, encargos, transporte, energia e receitas irrecuperáveis, e parcela B, destinada à distribuição, além dos componentes financeiros que entram e saem das tarifas. Ressalto que os componentes financeiros são diferença entre os custos previstos e aqueles efetivamente realizados, e por isso são válidos por um ano. Todos esses itens serão detalhados ao longo dessa apresentação. Na tabela direita, temos os efeitos por grupo tarifário, que no caso, o grupo A é de 7,65% e o grupo B, 10,36%. Já para o B1 residencial, esse efeito é de 9,76%. Agora vamos avaliar o efeito tarifário pelos componentes econômicos. Os encargos setoriais impactaram o efeito tarifário médio em 4,16%, com destaque para o efeito CDE-COVID, referente ao pagamento do empréstimo da conta COVID, conforme disposto no Decreto 10.350/2020, destinado a receber os recursos de operação financeira para alívio do caixa das distribuidoras em 2020. Já os transportes impactaram o efeito em menos 0,35%, principalmente em decorrência da redução das despesas relacionadas às RAPs e às tarifas do uso do sistema de transmissão para o ciclo, aprovada por meio das resoluções homologatórias 2895 e 2896 de 13 de julho de 2021. Alteradas pela resolução homologatória 2959, de 5 de outubro de 2021. Já os custos com compra de energia representaram um impacto tarifário de 2,85%, sendo o principal fator o aumento dos custos relacionados aos contratos de energia no ambiente regulado, nova e alternativa, modalidade disponibilidade, cujo impacto é de 1,43%. As receitas irrecuperáveis impactaram em 0,26% e a parcela B, destinada à distribuição, atualizada pelo IPCA e fator X, impactou em 3%. Aqui o efeito dos componentes financeiros no processo da Energisa Acre, que resultou em menos 1,79%. Os principais componentes com impacto positivo foram a CVA em processamento energia e CVA em processamento em cargos setoriais, com impacto de 6,27% e 3,88%, respectivamente. Esse impacto é decorrente de uma comparação dos custos realizados com os custos considerados como cobertura tarifária no processo anterior. E esse aumento, esse impacto elevado, decorre principalmente devido ao cenário de escassez hídrica. Por outro lado, a sobrecontratação de energia impactou o processo em menos 5,24%, uma vez que a empresa obteve receita, renda, decorrente da sobrecontratação no mercado de curto prazo. E esses valores estão sendo revertidos para a tarifa. Dentre a série de medidas para a mitigação do efeito tarifário, destaque-se nesse processo a bandeira de escassez hídrica, já considerada no processo atual, né, cujo efeito é de menos 0,28%. Esse efeito foi atenuado decorrente também de receita de sobrecontratação e também o diferimento proposto pela empresa na carta Energisa número 11 de 2021 de 44,6 milhões, cujo efeito
é de menos 7,53%. Resultando, então, nesse efeito total de menos 1,79%. Aqui o ranking das tarifas B1 residencial de todas as concessionárias do país. A Energisa Acre, que se encontrava na posição de número 40, após esse reajuste tarifário, passa para a 17ª posição entre as tarifas B1 residencial do Brasil. Esse gráfico demonstra a evolução da tarifa B1 residencial em comparação com a inflação nos últimos 10 anos. Nota-se que a tarifa B1 fica abaixo tanto do IGPM quanto do IPCA nesse período. Aqui a composição da tarifa da Energisa Acre, então de uma tarifa de R$ 100,00, 33,7% destinado à distribuidora, distribuição, 29,7% aos tributos, 25,2% compra de energia, 7,7% encargos, 2,8% transporte e 0,9% receitas irrecuperáveis. Muito obrigado, bom dia a todos. Senhores diretores, agradecemos aqui a forma gentil e didática trazida pelo doutor Carrasa na sua apresentação e peço a devida venha aos senhores diretores para passar diretamente ao dispositivo de voto, tendo em vista, né, a apresentação feita que percorreu todos os pontos do reajuste que nós estamos a deliberar para o Grupo Energisa, para o Estado do Acre, né, onde a gente vai ter um efeito médio entre alta tensão e baixa tensão na ordem de 9,9%. Feitos esses esclarecimentos, senhores diretores, passo diretamente ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48.500.5029/2020-25, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Acre a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2021, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 9,9%, sendo 7,65% para os consumidores em alta tensão e 10,36% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da Energisa Acre. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão DITS de uso exclusivo e homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica CCEE à Energisa Acre, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho a proposta de voto do eminente relator da matéria, doutor Efraim Cruz. Eu também voto com o relator e declaro que a diretoria colegiada da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu pela emissão da resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Acre, a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2021. Que conduz ao efeito médio ser percebido pelos consumidores de 9,9%, 7,65% para os consumidores em alta tensão, 10,36% aos consumidores em baixa tensão e demais itens conforme dispositivo de voto. Próximo processo. Item 2 da pauta. Processo 48.500.005030/2020-50. Assunto. Reajuste tarifário anual de 2021 da Energisa Rondônia Distribuidora de Energia S.A., a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2021. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz. Informo que havia uma manifestação para pedido de sustentação oral que não chegou ainda aqui até essa agência. Senhores diretores, a Energisa Rondônia Distribuição S.A. é concessionária
é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia, sediada na cidade de Porto Velho, e atende aproximadamente 675 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa atualmente faturamento anual na ordem de R$ 1,7 bilhão. Em 23 de junho de 2020, a diretoria colegiada da ANEEL aprovou a Resolução Normativa 885, que regulamentou o Decreto 10.350/20, o qual criou a conta destinada ao setor elétrico para enfrentamento do estado de calamidade pública, reconhecida pelo Decreto Legislativo número 6, que regulamentou a Medida Provisória 950/20 e dispôs sobre outras providências. Em 2 de dezembro de 21, após a consolidação de todas as informações indispensáveis, a SGT informou ao Conselho as planilhas finais de cálculo. Por meio da mensagem eletrônica datada de 26 de abril, a empresa formalizou a solicitação de utilização dos créditos para modicidades tarifárias associadas às resoluções normativas 414/376 para serem incorporadas neste processo tarifário como medida de mitigar os efeitos tarifários. O processo em deliberação anteriormente, nessa mesma 46ª reunião ordinária, foi determinada a alteração do valor da parcela B da Aero em função da retirada dos ativos imobilizados à base de remuneração regulatória BRE, como consequência foi considerado o disposto da nota técnica 249 de 2021, de 5/11, que trata da questão do AIC na data base utilizada como referência no processo licitatório, constantes da base de remuneração regulatória da Energisa Rondônia, nos termos da 14.120 e da portaria 484, assim como versou no processo tarifário do Acre. Em 2 de dezembro, a SGT, por meio da nota técnica 281, consolidou o cálculo do reajuste tarifário da distribuidora para o ano 2021. É o relatório, senhores diretores. Informamos que a sustentação oral, apesar da manifestação, não foi enviada corretamente, então não há como exibir. Procuradoria. Bom, aqui é outro processo de reajuste tarifário agora da Energisa Rondônia. Valem os mesmos comentários que eu fiz em relação ao item anterior. Então, já digo a parte positiva da minha manifestação, que é a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Senhores diretores, agradeço a fala do nosso douto procurador, doutor Estevam, e peço ao nosso ilustre secretário-geral que proceda com a apresentação técnica que, em rito já consolidado nessa casa, poderá apresentar de forma muito didática e de forma mais pormenorizada todas as nuances que envolvem o reajuste tarifário da Energisa Rondônia. Bom dia a todos, sou Ricardo Martins, especialista em regulação na Superintendência de Gestão Tarifária, a SGT, e vou apresentar uma síntese do reajuste tarifário anual de 2021 da Energisa Rondônia, concessionária de distribuição de energia elétrica, que atende aos 52 municípios daquele estado. Cabe destacar que, além da SGT, outras superintendências atuam nesse processo tarifário, das quais são exemplos a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, a SRM, e a Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira, a SFF. O efeito médio desse reajuste a ser percebido pelos consumidores da Energisa Rondônia é de 6,93% dispostos nos componentes da tarifa. Começando pela parcela A, são aqueles itens não diretamente gerenciáveis pela concessionária. Temos os encargos setoriais com um efeito de 6,35%, parte de transporte da energia até os sistemas da distribuidora em menos 0,35%, a compra de energia, um efeito de menos 1,78%, e as receitas recuperáveis de 0,19%, perfazendo a parcela A, total de efeito de 4,41%. Já a parcela B, que corresponde aos custos mais diretamente gerenciáveis pelo distribuidor, o efeito é de 1,91%. Quanto aos componentes financeiros, com vigência para os próximos 12 meses,
o impacto na tarifa é de menos 8,77%. Quanto à retirada dos componentes financeiros do ciclo anterior, dos últimos 12 meses, corresponde ao efeito de 9,37%, restando os 6,93% como efeito médio, que não é percebido igualmente por todos os consumidores da Energisa Rondônia, sendo que os consumidores atendidos no grupo A, que é o grupo atendido em alta tensão, o efeito médio é de 6,85%, e no grupo B, os atendidos em baixa tensão, é de 6,95%, sendo que o subgrupo B1, que é relacionado ao consumidor residencial, o efeito médio é de 5,78%. Quanto aos efeitos econômicos nesse reajuste tarifário, apresentamos os principais fatores que os motivaram. Na parcela A, começando pelos encargos setoriais, que são os relacionados às políticas públicas voltadas ao setor elétrico, entre eles podemos citar a CDE, contra desenvolvimento energético, na qual custeia, entre outras, a tarifa social, com os descontos para os consumidores residenciais de baixa renda. Temos também o aqui citado, P&D e eficiência energética para investimento na melhoria tecnológica e inovação no setor elétrico. O efeito dos encargos setoriais, de 6,35%, teve como fator principal componente o novo efeito de CDE, chamado CDE, conta Covid. Processo, quanto dessa parcela da CDE contra a Covid, é de 6,61%. Quanto ao transporte, o efeito de menos 0,35% deveu-se, sobretudo, à redução das tarifas relacionadas ao transporte de rede básica e rede básica fronteira, que em conjunto tiveram um efeito de menos 0,48%, no caso desse processo tarifário, como reflexo do reperfilamento da remuneração dos ativos não depreciados referente à rede básica de sistemas existente, a RBSE. Já a compra de energia, com impacto de menos 1,78%, os principais fatores foram as reduções nos contratos de compra de energia no ambiente regulado por disponibilidade de contratos existentes, com redução de 3,49%, assim como também contratos bilaterais no sistema isolado, com redução de montantes, principalmente que chegaram ao efeito de menos 1,03%, e com efeito positivo, o CCAR por disponibilidade. Quanto à parcela B, ela é reajustada pelo IPCA, no caso do contrato da Energisa Rondônia, descontado o fator X. No caso específico da Energisa Rondônia, nesse ciclo, ocorreu um ajuste na base de remuneração regulatória, calculado no ciclo anterior, que foi uma revisão tarifária extraordinária, com deliberação que ocorreu nesta mesma reunião pública ordinária, em que foi aprovada uma redução, ou um ajuste, né, reduzindo a parcela B do ciclo anterior em 4,98%. Agora passamos a comentar os componentes financeiros que representaram um valor da ordem de 149 milhões e um efeito nesse processo tarifário de menos 8,77%. Cabe destacar que o efeito da aplicação das bandeiras tarifárias no período de referência, nesses últimos 12 meses, evitou um aumento de cerca de 7,78% nas tarifas nesse reajuste de 2021. Iniciamos os destaques dos componentes financeiros. Representou o maior efeito montante positivo, que foi CVA em processamento de energia, com 10,48%, devido à variação dos custos de contratos nesse período de referência dos últimos 12 meses. Comentando agora os componentes financeiros com valor negativo, que reduziram o efeito desse processo tarifário, ressaltamos inicialmente
a reversão do empréstimo da conta Covid no montante de cerca de 268 milhões, representando um efeito de menos 15,77%, com montantes relacionados à diferença entre o valor recebido pela concessionária e o componente financeiro aplicado no processo tarifário anterior. Cabe aqui reportar que, se considerarmos, né, o montante associado ao encargo CDE conta Covid mencionado anteriormente, o efeito da aplicação da conta Covid, considerando o encargo e o componente financeiro, ainda representa um percentual bastante expressivo de redução de menos 9,16% nesse processo tarifário. Outras ações relacionadas à mitigação do efeito desse reajuste tarifário restaram uma redução de 2,96%, do qual se destaca a redução associada ao financeiro de bandeira de escassez hídrica, da ordem de 2,94%. A título de ilustração, neste gráfico pode ser observada, nas barras, a evolução da tarifa B1 residencial nos últimos 10 anos da Energisa Rondônia. Também pode ser observado nas linhas a evolução dos indicadores da economia IGPM e IPCA nesse mesmo período, constatando-se que nesses 10 anos a variação da tarifa B1 da Energisa Rondônia foi inferior a desses indicadores econômicos. Também como ilustração apresentamos nesse slide o ranking da tarifa B1 residencial convencional das 53 concessionárias de distribuição de energia elétrica do país, com valores em reais por megawatt-hora, sem impostos, portanto, sem PIS/COFINS e sem ICMS. Nesse gráfico, verifica-se que, considerando o reajuste tarifário da Energisa Rondônia e dos demais a serem deliberados nessa reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL, a tarifa da Energisa Rondônia passará de R$ 514,38 por megawatt-hora para R$ 546,03 por megawatt-hora, saindo da posição 52ª posição para a 49ª posição, portanto, passando para a quinta tarifa menos onerosa. Cabe destacar que esse ranking das tarifas residencial B1 pode ser consultado no site da ANEEL, em que os valores são apresentados em reais por quilowatt-hora. Assim, no caso da Energisa Rondônia, a tarifa residencial B1 convencional, com esse reajuste, passará para cerca de 55 centavos por quilowatt-hora. Considerando a aprovação desse reajuste tarifário de 2021 da Energisa Rondônia, a composição de sua receita passará a ser a seguinte: custo de energia, 30,5%, custo de transporte, 3,8%, encargos setoriais, 10,3%, receitas irrecuperáveis, 0,7%, custo de distribuição, 28,4%, e tributos, PIS/COFINS e ICMS, 26,3%. Concluindo essa síntese relacionada ao reajuste tarifário anual de 2021 da Energisa Rondônia, em nome da equipe que participou desse processo, agradecemos a oportunidade da apresentação. Esclarecemos que maiores detalhes sobre esse processo tarifário podem ser obtidos em consulta à nota técnica número 281 de 2021 da SGT, a ser disponibilizada no site da ANEEL. Além disso, informações complementares sobre o tema tarifas podem ser obtidas no site da ANEEL, no link Luz na Tarifa, além de podcasts da agência também disponibilizados no seu site. Obrigado.
Senhores diretores, senhores diretores, só aqui externar nosso agradecimento ao Dr. Ricardo por ter feito uma apresentação extremamente didática, onde passou aí por vários dos pontos, né? Mas vários dos pontos que contribuem para que o reajuste tarifário da Energisa Rondônia chegue à casa de 6,93% de reajuste médio, considerando alta tensão e também a baixa tensão. Mas aqui, senhores diretores, eu gostaria de fazer um destaque todo especial, né? Um destaque todo especial para a última fala do Dr. Ricardo, que está relacionado... Primeiro, aliás, vou fazer dois destaques especiais. Um versa sobre o gráfico número 5 com relação à evolução tarifária residencial do grupo B1. Né? Então, esse ponto é um ponto que é muito relevante, sobretudo pelo que aconteceu em 2018. Né? 2018, nós entramos nessa casa e Rondônia é um reflexo extremamente positivo do que nós fizemos no ambiente de gestão tarifária no Brasil. Rondônia é um retrato que possibilita observar com clareza o que foi feito com relação às tarifas no Brasil. Em 2018, os índices IGPM e IPCA estavam bem abaixo do que era a realidade tarifária na época, de aproximadamente R$ 617. E hoje a gente observa que a realidade tarifária está muito abaixo do acumulado dos índices de IGPM e IPCA, doutor Sandoval, refletindo algo que eu diria espetacular. Tarifa residencial operando nos últimos 10 anos com próximo de 40%, IGPM 133% e IPCA na casa de 79%. Então, um outro ponto que eu chamo a atenção de forma muito espetacular é o ranking. Em 2018, Rondônia figurava numa das tarifas mais caras do Brasil. E hoje, Rondônia, e aqui devemos trazer alguns créditos, né, e dar os louros a quem verdadeiramente merece, que foi objeto da medida provisória 998, quando nós ali trabalhamos alguns pontos que mereciam destaques em Rondônia e no Acre também. Né? Em Rondônia nós tivemos ali primeiro endereçado no projeto de lei 232 do senador Marcos Rogério, onde naquele projeto de lei contemplava uma justeza na questão das contribuições relacionadas à CDE. Ou seja, Rondônia tinha uma classificação perante a CDE que não condizia com a realidade geográfica. Rondônia e Acre pagavam muito mais do que o próprio Amazonas. Ambos os estados, todos situados na região norte. E a 998, né, emprestou alguns pontos do projeto 232 de relatoria do senador Marcos Rogério para que nós pudéssemos implementar de forma mais rápida. Ali nós tivemos um outro ponto, que é a questão do ACR médio, que também teve uma grande envergadura e contribuiu muito para que nós chegássemos onde nós chegamos hoje, em ser a quinta tarifa mais barata. Hoje, Rondônia é a quinta tarifa mais barata do Brasil. De 53 concessionárias, Rondônia está aí na 49ª posição. Isso demonstra uma gestão tarifária que o regulador implementou, sobretudo nos últimos 3 anos.
e que o rondoniense e que o consumidor, e aí, doutor Elvio, que o cliente lá de Rondônia terá como percepção agora, né? E a gente aqui louva, primeiro, a audácia do ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, pela implementação da 998, pela articulação do ministro juntamente com o Senado, né, ali na relatoria do senador Marcos Rogério, de articular para que essas medidas fossem possíveis, o que resulta hoje aqui, em grande medida, nós termos aí contido essa pressão tarifária que Rondônia experimentava nos últimos anos. Então, isso aqui eu faço um registro. Mas, senhores diretores, mais do que só tarifa. Hoje o doutor Sandoval e também o doutor Elvio, nas palavras deles, colocaram que a questão da qualidade é algo essencial para cada um daqueles que estão lá na ponta precisando que a energia chegue com qualidade, com fiabilidade e um preço adequado. E hoje eu recebi um informe, senhores diretores, que o Grupo Energisa Rondônia, e aqui a gente merece, primeiro, a gente como regulador, nós fiscalizamos e atuamos fortemente quando as concessionárias saem do campo da regulação e praticam algo fora do campo da regulação. Mas devemos fazer justiça quando as concessionárias cumprem o seu papel de distribuir energia com qualidade, com fiabilidade e preço justo. Preço justo nós já estamos observando aqui, no que nós vamos, ora, deliberar. E hoje, doutor Sandoval, eu recebi um informe no estado de Rondônia que a Energisa Rondônia foi consagrada entre as melhores empresas para se trabalhar na região norte. Ou seja, só está, senhores diretores, atrás dos laboratórios da Sabin. Isso é motivo de muito orgulho para o setor elétrico brasileiro. Nós temos as nossas empresas reguladas como empresas que são vistas pelo mercado, são vistas pelos empregados como uma ótima empresa para trabalhar. E aqui, eu vou, recentemente tive em Rondônia, né, para entrega de uma geladeira do programa de eficiência energética, e lá o doutor André Tebaldi, que é presidente do Grupo Energisa em Rondônia, falou uma frase que marcou para mim, e que hoje eu vou aqui, igualmente o doutor Elvio gosta de citar as frases, vou citar a frase, que é uma frase que realmente, talvez, doutor Sandoval, nós tenhamos que pensar em algum indicador como esse. Nós pensamos só em indicadores de forma direta. Talvez alguns indicadores falem muito mais do que os nossos indicadores. Doutor André Tebaldi, naquela oportunidade, falou o seguinte: se o colaborador está feliz, com certeza o atendimento aos nossos clientes também será diferenciado. E veja que o doutor André Tebaldi usou a palavra cliente, doutor Elvio. Foi por isso que eu fui buscar essa frase, doutor Elvio. Porque se nós temos os trabalhadores do setor elétrico felizes, realmente nós vamos ofertar aos clientes do setor elétrico um serviço, um atendimento com muito mais qualidade. Então, para mim, senhores diretores, é motivo de alegria, primeiro, ser relator do processo de revisão de reajuste tarifário do Grupo Energisa Rondônia, empresa onde eu fui durante muito tempo colaborador, né? E segundo, por estar cumprindo uma missão toda especial como diretor da Agência de Energia Elétrica, de conseguir conter a pressão tarifária, que não só no Brasil, mas Rondônia também era um ponto fora de curva, até porque estados com poucos recursos estavam pagando tarifas extremamente altas.
Então, isso aqui é um resultado de todo o time da agência. Aqui eu faço louvores ao time da SGT, né, por todo o trabalho que tem feito aqui na nossa casa em prol de uma tarifa mais justa para os consumidores. Então, senhores diretores, feito esses pontos e considerando que o Dr. Ricardo, nosso especialista em regulação da SGT, já também passou de forma maestrosa por todos os pontos do reajuste, eu passo diretamente ao dispositivo de voto, onde, diante do exposto e do que consta no processo 48.500.50.30 de 2020-50, voto por emitir resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual RTA das tarifas de Energisa Rondônia Distribuição S.A. Eram a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2021, que conduz o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,93%, sendo 6,85% para os consumidores em alta tensão e 6,95% para os consumidores em baixa tensão e demais encaminhamentos. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da Aero. Estabelecer os valores de receita anual referente às instalações de transmissão, classificadas como demais instalação de transmissão DIT de uso exclusivo e, por último, homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, Aero, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Senhores diretores, é o voto. Em discussão? Diretor Elisa, desculpe. Em votação. Não, ainda estamos. Eu gostaria de fazer só uma observação, diretora Elisa, se você me permite. Para me alinhar com o que disse o diretor Efraim, na questão, em dois pontos. O primeiro é essa questão que ele faz referência ao poder concedente, né, e especialmente ao ministro Bento. Eu acho que é muito importante essa referência, porque foi uma certa dose de ousadia do ministro Bento e da equipe do Ministério de Minas e Energia ao propor aquilo que está hoje na Lei 14.120, né, que é a Lei de Conversão da Medida Provisória 998, que permitiu que os efeitos sobre as tarifas de Rondônia pudessem ser apresentados dessa forma como fez o diretor Efraim. Esse é um primeiro ponto que me alinho com a sua observação. E o outro ponto é nós estamos acostumados algumas vezes a fazer críticas, né, e assim, às vezes aplicar penalidades, mas eu acho que é também sempre importante a gente fazer os elogios quando merecem, né? Então eu acho que eu estive agora recentemente, há menos de um mês atrás, visitando a Energisa Acre. Então, eu estive lá e tive a satisfação de ver o trabalho que está sendo feito e a satisfação dos consumidores com o trabalho que eles vêm fazendo lá. Então, eu acho que isso se reflete também no caso de Rondônia. Então, eu quero também me alinhar aqui ao que disse o diretor Efraim, quando faz referência à qualidade e ao trabalho, né, o esforço que tem sido feito pela Energisa, seja Acre, seja Rondônia, mas também em outros estados, como Mato Grosso, também tive a oportunidade de visitar a área do Pantanal, onde a Energisa também está fazendo um trabalho assim, excepcional de atendimento às comunidades ribeirinhas, que não tinham acesso à energia hoje, por conta desse trabalho, incluindo o trabalho do governador Reinaldo Azambuja, que tem feito tem resolvido ali o acesso à eletricidade para essas comunidades que por nunca tiveram acesso, por anos não tiveram acesso. Então, faço referência a isso, porque algumas vezes nós esquecemos de elogiar a quem merece ser elogiado. Bem, senhores diretores, também me permita aqui, doutora Elisa, muito rapidamente. Primeiro, nós, na deliberação da consolidação dos direitos e deveres do consumidor e usuários de energia elétrica, nós acabamos aqui por não fazer referência a
a uma questão bastante emblemática que a diretoria da ANEEL, juntamente com a Secretaria-Geral, nós reservamos a Resolução 1000, a resolução que consolida os direitos e deveres do consumidor de energia elétrica e usuário de energia elétrica, o número dela é a de número 1000. E ela será assinada na Senacon, nessa semana ainda, em cerimônia lá com o diretor-geral e a secretária, mas para mostrar o quanto respeitamos o consumidor. Essa resolução, a numeração dela, é exatamente para ficar mais simples para o consumidor fazer referência a ela. E aqui eu faço esse comentário exatamente nesse processo, porque a MP do consumidor, que foi a que intitulou diversos ajustes em prol do consumidor e de forma muito emblemática o estado de Rondônia, como foi muito bem citado aqui pelo diretor Efraim, muitas daqueles itens da lei que foi convertida, a medida provisória 998, que foi convertida em lei, elas vieram, como muito bem trazido pelo diretor Efraim, do PLS-232 do Senado Federal, que foi conduzido pelo senador Marcos Rogério, que de forma brilhante conseguiu entabular diversos ajustes em prol do consumidor da região norte, do Brasil também, uma vez que reverteu diversos recursos superavitários das contas de pesquisa e desenvolvimento e eficiência energética em prol do consumidor, em prol da modicidade tarifária. E nessa medida provisória foram incorporados itens de justiça com o consumidor, não apenas de Rondônia, mas também do Acre. Porque graças a esse projeto de lei, as ideias, os fundamentos que foram numa sinergia espetacular com o Ministério de Minas e Energia, puderam ser incorporados. E aqui a vontade popular na sua plenitude, uma vez que o Senado Federal, sob a liderança do senador Marcos Rogério, nesse projeto, conseguiu articular com o Poder Executivo, e aí a figura do ministro ela é central nesse processo, conseguiram juntos trazer benefícios e justiça aos consumidores, de novo, não apenas de Rondônia, mas também do Acre, do estado do Amazonas, do estado de Roraima, do estado do Piauí e do estado de Alagoas, porque essa medida provisória também, em alguma medida, trouxe ações para minimizar o impacto tarifário nessas empresas que tinham sido recém-privatizadas. Então, eu queria já antecipar a minha concordância com a proposta de voto do eminente relator da matéria, doutor Efraim. Perfeito. Então, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho a proposta de voto do relator. Eu também voto com o relator e declaro que a diretoria colegiada da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu por emitir resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Rondônia Distribuição, a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2021, que conduz ao efeito médio ser percebido pelos consumidores de 6,93%, sendo 6,85% para consumidores em alta tensão e 6,95% para os consumidores em baixa tensão e demais encaminhamentos, assim como demais itens com dispositivo de voto. Próximo processo. Item 4. Processo 48.500.0026.73/2021-22. Assunto. Homologação do custo variável unitário, CVU, para a usina termoelétrica UTE William Arjona, para operação com óleo diesel, nos termos da portaria MME número 5/2021. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, todos nós já conhecemos o rito da homologação de CVUs dessas usinas, né? Então, me permitam aqui dar uma certa celeridade, até porque não é algo discricionário da agência, nós só estamos homologando, cumprindo uma determinação de uma portaria e por determinação do próprio Ministério de Minas e Energia, por meio dos seus órgãos lá bem instituídos, por meio até mesmo das medidas provisórias recentes.
Então, em 20 de outubro de 2021, a Delta apresentou proposta de fornecimento de óleo e diesel para todo o mês de novembro de 2021 e requereu a homologação dos novos valores de CVU para o período considerando a operação da usina. Isso se dá mediante aquela regra que nós colocamos para a SRG com relação aos tetos que seriam lá por a própria SRG deliberados. Em 22 de outubro, a SRG soltou a nota técnica 122 e que recomendou a homologação dos valores da CVU apresentado pela empresa e aprovados pelo colegiado. Já em novembro, também a Delta apresentou proposta de fornecimento de combustível para o período de 1º de dezembro de 2021 a 31 de dezembro de 2021. E em novembro, a nota técnica 138 recomendou a homologação dos valores de CVU apresentados pela empresa. Então, senhores diretores, no ponto, esse é o relatório que eu tenho a trazer para os senhores. Procuradoria. Em relação a esse processo, a Procuradoria também não foi consultada, mas a questão aqui é eminentemente técnica. Sendo assim, a Procuradoria ela opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Senhores diretores, primeiro agradeço ao nosso doutor procurador, doutor Luiz Eduardo Estevam, que está sempre aqui colaborando com o nosso colegiado. E vou pedir venha aos senhores diretores para, em vez de fazer a leitura do voto, fazer apenas uma contextualização. Né? A gente está aqui, de certa forma, homologando custos, né, que foram implementados por meio das portarias, né, e que, na verdade, vem para a agência apenas para cálculo, seguindo as diretrizes do próprio Ministério de Minas e Energia, ou seja, onde não há margem discricionária para que este colegiado altere ou promova qualquer tipo de alteração. Então, o que a gente está fazendo aqui é algo que eu posso denominar com algo muito by the book, né? É uma competência da agência, o colegiado pediu para que esses valores que ultrapassassem o teto viesse para o colegiado e hoje nós estamos aqui para homologar esses valores e nós já temos as notas técnicas da SRG dando de acordo no processo. Então, eu passo, senhores diretores, diretamente ao dispositivo de voto, tendo em vista que processos como esse já passaram N's aqui no colegiado e todos já conhecem de forma muito exaustiva a fundamentação que ora se lastreia numa própria determinação. Então, diante do acima exposto e do que consta nos autos do processo número 48.500.2673/2021-22, voto por conhecer e no mérito dar provimento à solicitação da Delta Geração de Energia, Investimento e Participações para homologação do custo variável unitário CVU para a operação óleo diesel da usina termoelétrica William Arjona e 2, determinar o operador nacional do sistema elétrico ONS a aplicação dos valores de CVU da UTE William Arjona que correspondem a R$ 2.276,74 o megawatt-hora, com a inclusão dos custos fixos e de R$ 2.158,54, sem os custos fixos, para fins de planejamento e programação da operação eletroenergética do SIM entre 1º de dezembro de 2021 e 31 de dezembro de 2021, e pela Câmara de Comercialização para fins de contabilização da geração verificada no mesmo período. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Bom, aqui como o diretor Efraim bem colocou, a gente está tratando da homologação do CVU a óleo diesel da termoelétrica William Arjona, né? Essa atualização ela é, como o diretor Efraim colocou, necessária para o atendimento que autorizou até 30 de abril de 2022 essa inclusão excepcional e temporária, né, de custos ao CVU de usinas termoelétricas, né, com alguns critérios definidos na própria portaria número 5. E após a sua aprovação, o novo valor do CVU ele passa a ser considerado para fins de planejamento e programação da operação do SIM. Né, também para contabilização da geração até 31 de dezembro de 2021. Esse é o processo, não tendo comentários, vou abrir para votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do relator. Eu também voto com o relator e declaro que a diretoria colegiada da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu por conhecer e no método dar provimento à solicitação da Delta Geração Energia e Investimentos e Participações para homologação do CVU
para operação óleo diesel da UTE William Arjona. Determinar à ONS a aplicação dos valores de CVU da referida usina, que correspondem a R$ 2.276,74 por megawatt-hora, com a inclusão dos custos fixos de R$ 2.158,54, sem os custos fixos, para fins de planejamento e programação da operação eletroenergética do SIM, entre 1º de dezembro de 2021 e 31 de dezembro de 2021. E pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica para fins de contabilização da geração verificada no mesmo período. Próximo processo. Informamos que há uma inversão na pauta e o próximo item será o item 10. Processo 48.500.0029.38/2021-92. Assunto: fiscalização da apuração dos indicadores de continuidade coletivos das distribuidoras relativos aos anos de 2019 e 2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva, informa que há um pedido de sustentação oral. Um minuto, por gentileza. Bom, durante o segundo semestre de 2020, a SFE e as agências estaduais conveniadas realizaram fiscalização da apuração de indicadores de continuidade em 29 distribuidoras. Em razão das ações de fiscalização realizadas, foram emitidos relatórios de fiscalização com a solicitação para que as distribuidoras providenciassem correções dos indicadores de continuidade em um prazo de 60 dias. Após a realização das correções, as distribuidoras deveriam evidenciar as principais alterações realizadas. Em resposta aos relatórios de fiscalização, as distribuidoras apresentaram manifestações e esclarecimentos, bem como solicitações de correções dos referidos indicadores. Por meio da nota técnica 53, de 1º de julho de 2021, a SFE apresentou conclusão do processo de fiscalização da apuração dos indicadores de continuidade, coletivos, duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, ou DEC, e frequência equivalente por interrupção de unidade consumidora, FEC, de distribuidoras de energia elétrica, referente aos anos de 2019 e 2020, conforme disposições no módulo 8 dos procedimentos de distribuição. Na sessão do sorteio público ordinário número 27 de 2021, o processo foi distribuído à minha relatoria, é o relatório. Temos uma sustentação oral do representante da Enel Brasil, o senhor Ednelson de Moraes. Bom dia a todos. Cumprimento os senhores diretores, procurador-geral, secretário, presentes nessa reunião. Meu nome é Ednelson de Moraes, sou especialista em assuntos regulatórios na Enel e estarei apresentando aqui a nossa visão quanto à definição regulatória de ocorrências emergenciais e o cálculo de diacrítico. Inicialmente, abordo de maneira muito breve uma das teorias da regulação. Trata-se da teoria tridimensional, por meio da qual o Dr. Miguel Reale aborda a elaboração das normas. A teoria baseia-se na dinâmica entre fato, valor e norma, sendo a regulação uma construção social a partir desses três itens. Conforme apresentado aqui na figura abaixo, nessa abordagem, a norma é o resultado de uma situação observada a partir das percepções de valor e fato num determinado momento. E é por isso que tais percepções se renovam constantemente. Mas aqui a questão é, e o passo seguinte? O que acontece quando a norma ela não é clara e objetiva o suficiente? Partimos para um campo de interpretação? E como regular a interpretação? É nesse contexto que estamos nesse processo. Temos aqui interpretações conflitantes sobre o regulamento, onde o assunto de fundo é as ocorrências emergenciais, com registro de ISE e o cálculo para a caracterização do diacrítico. Nessa questão, o posicionamento da SFE é que as distribuidoras devem desconsiderar como ocorrências emergenciais as ocorrências que têm o registro de ISE, assim como devem desconsiderar as demais situações descritas no procedimento de cálculo dos indicadores de tempo de atendimento, do item 4.6.2 do módulo 8.
Já o posicionamento das distribuidoras está baseado nas definições estabelecidas no módulo 1, onde o diacrítico é caracterizado pela quantidade de ocorrências emergenciais. E o registro de ISE numa determinada ocorrência não descaracterizava como uma ocorrência emergencial. Esse posicionamento da SFE, ele não observa um comando regulatório direto como respaldo, mas sim a interpretação das regras atuais. E essa interpretação, ela é uma inovação pela área de fiscalização, pois ela não havia sido aplicada em nenhum momento até então. Cabe destacar que a prática da maioria das distribuidoras era diferente dessa interpretação trazida pela área de fiscalização da ANEEL. Temos aqui, então, as definições estabelecidas no módulo 1 do PRODIST, onde o diacrítico ele está relacionado com a quantidade de ocorrências emergenciais. E o módulo 1 também traz a definição da ocorrência emergencial, que é o atendimento de emergência provocado por um único evento que gere deslocamento de equipes, inclusive aquela considerada improcedente. Além disso, temos o comando regulatório no módulo 8, que diz que o diacrítico deve ser considerado conforme definido no módulo 1. Sendo assim, temos aqui o fechamento de um ciclo a partir das definições do PRODIST, do comando regulatório no módulo 2, e não se observa em nenhum momento a criação de uma exceção para as ocorrências que tenham registro de interrupção em situação de emergência. Lembrando que o conceito de ocorrência e o conceito de interrupções são distintos. E o diacrítico, ele é baseado, como está demonstrado aqui na definição do módulo 1, o diacrítico é baseado na quantidade de ocorrências emergenciais e as interrupções em situação de emergência possui toda uma outra definição e um cálculo, inclusive, de CHI para sua caracterização. É importante destacar também o histórico das definições. Quando buscamos aqui o histórico em 2005, o diacrítico ele estava associado a interrupções em situação de emergência, como vemos aqui na sua primeira definição. A definição atual, ela diz que o diacrítico está associado com a quantidade de ocorrências emergenciais. E agora estamos passando pelo processo de consulta pública 52 de 2021, onde a proposta trazida traz agora essa abordagem de maneira clara e objetiva, onde o diacrítico passa a ser a quantidade de ocorrências emergenciais excluídas as classificadas como ISE. Essa proposta, cabe destacar, está em deliberação na 46ª reunião da diretoria, ou seja, ela está sendo deliberada hoje também. Bom, como conclusão, e a partir do que foi exposto até o momento, o que gostaríamos de destacar é que as definições atuais de ocorrências emergenciais e de diacrítico, elas não possuem exceções quanto ao registro de interrupção em situação de emergência. Também cabe destacar que não há duplicidade de expurgos. A questão aqui posta é sobre os procedimentos a serem adotados quando os dois critérios, tanto de ISE quanto do diacrítico, são atendidos. Outro ponto importante não é que não há óbice por parte das distribuidoras em atender esse critério definido pela SFE. Entretanto, o que precisa ser feito é ajustar o regulamento e adotar esse critério após a pacificação desse entendimento. E é justamente isso que a nova proposta de redação está estabelecendo, um comando claro, objetivo quanto a esse entendimento, trazendo sim, já na sua própria definição de diacrítico, a exceção que a SFE destaca como necessária. Nossas considerações finais, colocamos aqui as reflexões necessárias para a definição desse processo, onde que destacamos que, tendo em vista que não há clareza e objetividade atualmente na norma quanto à interpretação defendida pela SFE, e também que os efeitos observados nos indicadores globais da distribuidora são de pouca relevância, e destacando ainda que a definição sobre a interpretação desse regramento ele passou por todas as esferas possíveis, chegando até essa decisão da diretoria colegiada,
inclusive também, paralelamente, com a publicação de aprimoramento da norma que traz esse entendimento. Dessa forma, tendo em vista toda essa discussão e a necessidade de aprimoramento do normativo, solicita-se que sejam respeitadas as interpretações estabelecidas no módulo 1 do PRODIST, de modo que a definição dessa interpretação regulatória por parte da diretoria passe a vigorar a partir da presente data. E também que seja alcançado pela solicitação acima o processo referente ao auto de infração número 1 de 2020 da Enel Goiás, que encontra-se em avaliação dessa ANEEL. Esses eram os pontos que a Enel gostaria de trazer para essa discussão. Agradeço a oportunidade. Bom dia a todos. Agradeço a sustentação oral realizada pelo senhor Ednelson, representante da Enel. O senhor Ednelson trouxe alguns pontos aqui, considerando o que foi trazido, vou solicitar a retirada de pauta do processo para uma melhor análise, trazendo o mais rápido possível após essas análises. Bom, senhores diretores, vou propor aqui para a gente suspender a reunião e retornar às 14h30. De acordo, doutora Elisa. Bom, então, declaro suspensa a reunião, a 46ª reunião pública ordinária de diretoria de 2021 da ANEEL e retornaremos após o almoço às 14h30. Boa tarde a todos e bom almoço. Doutora Elisa, doutor Sandoval, só me permita uma coisa, doutora Elisa, antes de coisar. No item 28 do bloco, tinha um voto seu que era divergente do meu, e o doutor André acabou não perguntando, é só para registrar, eu já conversei com o doutor Ricardo, para registrar, manter o meu voto no bloco, manter na ata, tá bom? Boa tarde.